Pessoas lindas que estão aqui. É verdade, a plataforma de estratégia tá fora do ar desde cedo. Probleminhas aí, né, gente? Que a gente tem com, com os aparelhos, com a técnica, né? Nem sempre a, a gente tem vontade, né? Se duvidar, acho que os equipamentos têm mais vontade que a gente. De vez em quando dá uns creu aqui também no meu. Mas sejam todos muito bem-vindos. Caixa Econômica Federal, grandes promessas de concurso agora, né, gente? Saindo edital. Oi, Adriano, obrigada pelo apoio, Isabelle, Valéria, simbora, Valéria, rumbora, bora. Ana Concursos, já estamos começando, Ana. Estamos aqui, todos nós juntinhos, para vocês gabaritarem as questões aí todas de conhecimento bancário, quer dizer, de atendimento bancário. <laughs> é porque a gente mexe aí a parte digital, não sei o que, mas é diferente, né? Eu sei que é. Bom, é, oi Bárbara, tudo bom? Né? Oi Yasmin, boa tarde Roberto, boa tarde Vanúzia. Vai de aula de que hoje? De atendimento bancário. Deixa eu puxar aqui o slide para ti, peraí. Hoje nós vamos ter atendimento Bancário, eu falei conhecimento bancário, não foi? Ses Gran Rio, gente. Cuidado, tá? Atendimento bancário, né? Não, eu acho que não é a vibe de quem vai fazer CNU, viu? Já tô dizendo logo, pra não ter problema. E quem quiser acompanhar de fato a aula, tá aqui o material, gente. Lá no nosso Telegram, você acessa agora lá, vai lá agora, baixa o material para você. Se você quiser, não tiver Telegram, vai lá no nosso Instagram. E no Instagram, na nossa Bio, tem um link que você acessa direto o canal do Telegram. E tá lá, foi o último material que eu coloquei hoje, que eu postei hoje, tá bom? Tem lá material, sim, Bárbara, tem lá. Tá sempre no nosso Telegram, né? Os professores de estratégia. Costumam deixar o material no canal do Telegram, que fica mais fácil, né? E vocês vão para lá também, que aí vocês ficam acompanhando né? todas as nossas aulas e fica acompanhando também os materiais que a gente posta lá, tá bom? É, Oi, Patrícia, boa tarde, Valena, Bárbara, Amanda, povarel, Fabiana, vamos embora, Priscila. <laughs> Lindos são vocês. Vamos de atendimento. Galera, antes de eu começar, é, a gente vai gravar é, um primeiro bloquinho bem rápido, né? Só explicando como é que vai ser nossa aula de hoje, tá bom? Vocês chegaram aqui cedo. Eu vou trazer umas explicações aí com relação ao concurso da Caixa Econômica Federal, que vocês já tiveram aula aí bastante, né? Tiveram com Fantini, tiveram né, com outros professores aqui. E eu vou tratar também de atendimento, mas é bem rápido, não vai chegar aí a, sei lá, nem dois minutos. É porque vocês sabem que essa aula, ela, é, ela vai para a plataforma. Então eles colocam em blocos separados, tá? E aí vai ter um bloquinho só com conteúdo e vai ter, depois aí eu paro, entra a vinheta e eu já começo o, o bloco seguinte com os assuntos, tá? É Claro que em uma aula a gente não consegue ver todo o assunto de atendimento bancário e o que foi que eu fiz para aula de hoje para gente começar a brincar de atendimento bancário com as questões da Gran Rio, né? Brincar, porque concurso é uma brincadeira do bem, né? Que nos leva lá à aprovação, a ser servidores públicos, que é a coisa boa. Ah, Beth, eu sei que a Caixa Econômica não é servidor público, eu sei, tudo bem. Mas é difícil, né? Eles botarem alguém para fora, eles demitirem, né? De boa, gente. Banco do Brasil Caixa Econômica é... Também tudo de bom, né? Com a chance, inclusive, de você ser promovido, né? E alçar, né? Outros cargos diferentes do serviço público, ou seja, de servidor estatutário, que a gente entra naquele cargo, mas que a gente faz é ocupar cargos comissionados, mas isso é muito, muito transitório, tá? Bom, voltando para cá, voltando para o nosso conteúdo, é, eu escolhi. Né? Na verdade, foram quatro temas para a aula de hoje. Eu queria ver se eu venci esses quatro temas, né? Mas, a princípio, a gente conseguindo vencer três temas, tá bom. Que são os temas mais pedidos nas últimas provas. Então, eu coloquei a parte inicial, que aí né, a parte de planejamento e tal, né, que tem a ver com material. Inclusive, foi bastante questionado na prova de 2021 do Banco do Brasil. Então, interessante que agora a gran também coloque na Caixa Econômica Federal. Tá? E nós temos aí também é, é, a parte de, de, se não me engano, marketing digital e a parte de experiência do cliente, de percepção de valor, que é essa, né? Todos os bancos, Banco da Amazônia, e tal, todos eles que foram objeto aí né de prova pela Cesar Rio tiveram questões acerca desse tópico, tá bom? Então só para explicar para vocês porque a escolha desses tópicos para que a gente possa né, realmente já começar a brincar, né? Porque aí quando sair o edital, vocês vão ver que os, esses assuntos vão estar no teu edital com certeza, tá bom? Não estou conseguindo entrar na área do aluno, estou há quase um ano nessa brincadeira, uma vaga é minha. <laughs> Parabéns, professora, pela brilhante aula. Nem comecei a Mauri, <laughs> ansiosa pelo edital, todos nós estamos. Deixa eu dizer uma coisa pra ti, tu não estás conseguindo entrar na área do aluno porque o site do Estratégia tá está fora do ar. Né? Então tenha só, vamos ter um pouquinho de paciência, dá tempo ainda para estudar muito, tranquilo. Dá tempo para estudar, gente. Não saiu edital. O ruim, quer dizer, o ruim, assim, é, se você já vinha estudando antes, né? Melhor ainda. Né? O ruim é para quem parte do zero, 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 quando sai o edital. Mas assim, mesmo assim, eu já vi várias situações de pessoas que passaram entre os primeiros colocados partindo do zero. Não é comum, digo logo, né? O cara realmente tem que se esforçar, tem que se dedicar muito. Mas a gente viu situações agora no há pouco tempo, né? No INSS. Os primeiros colocados, né? O primeiro numa das regiões aí né, não tinha, é, nunca tinha estudado, né? Claro, mas tinha conhecimento de direito previdenciário, que é a carga, mas nunca tinha estudado. E focou, se determinou e passou. Então, né? Estou do zero. Então, Priscila, então vamos embora. Vamos começar. Veja, Priscila, essa aula, só para você entender: essa aula ela tem um pedacinho de teoria. E o resto são questões. Eu trago alguns insights de teoria, que aí é interessante que depois você veja os cursos, ou pegue as aulas, videoaula, ou pegue em PDF, que nós temos todas as opções aqui na estratégia, tá? Então é muito importante que você faça isso. Na aula de hoje você já vai ter vários insights, você vai conseguir situar no assunto. Que é essa a nossa intenção, tá bom? Mas claro, né? Que a gente sabe que não vai ser numa aula que tem, na verdade, é uma aula com um pedacinho de teoria e questões. Teoria e questões. Mas as questões nos ajudam a enxergar melhor as coisas. E nas questões eu acrescento também muita teoria. Mas é o que eu te digo. Você tem e precisa estudar por um material, ou pelas videoaulas mesmo, que trazem teoria e questões, mas cada assunto em separado, né? Ou então pela é, pelo PDF. Como você acha melhor? Às vezes os dois, né? Você consegue estudar pelos dois, tá bom? Eu já estudo há três meses, já tenho uma média de acesso. Uau, Ana! Eu acho possível só estudar com constância. Exatamente. É assim que a gente consegue. O meu microfone tá com ruído, gente. Tá com ruído, Fabiane. Tá? Me digam aí. Tô estudando desse. Ou se é só a Fabiane que tem que dar um reset. Essa aula vai servir pro Banco do Nordeste. No Banco do Nordeste, Ana Luísa, tem atendimento... É, deixa eu voltar aqui. Tem atendimento bancário que é aquela parte de planejamento estratégico, aquela parte de marketing digital, aquela parte de expectativa, de jornada do cliente, de expectativa do cliente, de qualidade de serviços, de percepção de valor. Veja lá no edital, no último edital, tá bom? Passou massa. Estão ouvindo bem? BNB não cai, BNB não cai. Não sei, todos os bancos caem. Todos os bancos caem, né? Muito bem, dois meses estudando, seis horas por dia, massa! É um tempo muito bom, muito bom. Agora você tem que ver se são seis horas estudando ou seis horas contando de relógio e olhando para o celular, né? Se tiver realmente estudando, você tá muito bem. Né, você pode até inserir umas videoaulas como você está fazendo aqui agora né uma videoaula de três horas três horas e meia e mais três horas para você aprofundar conteúdo perfeito de boa maravilhoso né revisão de 30 questões por dia vocês são maravilhosos iniciei em fevereiro não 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 fique nervosa né o, o nervoso eu, eu, eu digo que um pouquinho de ansiedade nos ajuda a né, ter iniciativa, a focar e etc. Mas não de forma a nos imobilizar. Né? Fique de boa, fique tranquila. Nós vamos ter vários concursos esse ano. Então vamos embora, né? Sem essa expectativa, porque aí a gente vai com calma, mas vai estudando com profundidade, tá bom? Site está com problema, Gilberto. O site do Estratégia, falei aqui do início, tá com problema. Está fora do ar desde 9 horas mais ou menos da manhã. O pessoal já está correndo atrás, está tentando resolver. Tenho calma só um pouquinho que hoje ainda provavelmente eles devem resolver. É aquelas coisas, né? Essas máquinas têm vida própria, né? E quando elas resolvem máquinas, internet, né? Tem vida própria. E aí a gente sabe, quando elas resolvem pifar, meu Deus do céu, causa uma dor de cabeça. Comigo já aconteceu várias vezes. De começar a transmissão de uma aula, cair a internet, e, ah meu Deus, é, é um desespero. Mas vamos de boa, vamos com calma, que devagar a gente chega lá, tá bom? A estratégia está tomando providências para resolver o mais rápido possível esse incômodo inconveniente, tá bom, Gilberto? Podemos, minha gente. Então, vou começar mais alguma dúvida, algum questionamento. Então, se vocês não estão conseguindo abrir a área do aluno, tenham calma. Né, que daqui a pouco vocês vão conseguir, tá certo? A gente vai durante a tarde. Se eu tiver alguma notícia, eu aviso a vocês aqui, tá bom? Mas tenham calma que o estratégia tá correndo. Vocês imaginam, né? Prejuízo para estratégia, para os alunos. Então o estratégia está correndo atrás para organizar isso, tá? Posso começar? Vamos embora de boa. Vamos embora no caminho da aprovação. Como eu disse, esse primeiro bloquinho bem pequenininho, só pra gente explicar mais ou menos o assunto bem rápido. E já entramos no próximo bloco, que é o bloco realmente de teoria, tá bom? Vou colocar a vinheta, sempre entre um bloco e outro, eu coloco a vinheta, porque eles fazem os cortes, tá? Pra é, colocar na plataforma de acordo com o assunto, beleza? Volto em 10 segundos! Simbora! <laughs> Bora rumbora, bora aquecimento Caixa Econômica Federal 2024. Atendimento bancário, né, gente? Que é uma disciplina que mistura administração, que mistura um pouquinho de marketing digital, né? A gente tem uma mistureba danadinha aí que a gente não sabe direito onde é que fica, mas que tem a ver com a administração. Com certeza tem, beleza? Eu queria iniciar esse bloco bem rapidinho, porque eu sei que você já sabe, né, quais são os assuntos que tem caído em todas as provas de banco, porque atendimento bancário é básico, né, para qualquer pessoa que queira passar em concurso, né? Deixa eu pegar aqui. E aí eu trouxe para vocês, claro, antes de mais nada, estou trazendo aqui as nossas redes sociais. Não deixa de nos acompanhar. Já te convido para nos seguir, Prof. Elisabete. Moreira. E, e só esclarecendo que a gente coloca sempre, pessoal, no nosso canal do Telegram todos os materiais, né, todos os materiais, inclusive, às vezes anotado, né? O que a gente vai fazendo aqui de anotações, né, inclusive avisando aulas, agenda de aulas, link da aula. Então, assim, é um instrumento, né? Como eu digo hoje, o Telegram é um instrumento poderosíssimo para o concurseiro conseguir a sua aprovação. Porque todos os professores de estratégia praticamente utilizam o Telegram para colocar os seus materiais e divulgar as suas aulas, tá? Pessoal, quais as informações que eu trago aqui que vocês já estão cansados de saber? Mas não custa nada a gente comentar que a banca está definida, a banca já é a Gran Rio, que nós vamos ter 4 mil vagas. Veja que grande oportunidade. O salário não é lá essas coisas, mas é 3.597 mais benefício. Ô, Beth, não esculhamba meu salário, não. Bem que eu queria ganhar isso, mas aí eu vou dizer. Você sendo bom, não demora muito com esse salário, porque aí tem auxílio creche, auxílio não sei o que, auxílio não sei o que. Um trabalho bom, né? No início vai roer um pouquinho o osso, né? Porque é normal, todo mundo que passa em concurso vai roer o osso e logo depois começa a navegar em céu de brigadeiro, né? E aí navegar em céu de brigadeiro, porque você aprende a fazer o trabalho, e se você for bom, minha gente, pode ter certeza que rapidinho você tá ganhando, eu diria que. Umas cinco vezes mais do que isso tá de boa, não tá? É, agora tem que se esforçar, não só para passar, como também depois na hora de trabalhar, porque é, o pessoal adora a gente que trabalha, que se esforça, e quem passa, tenha certeza, é um grande talento que consegue tudo isso, tá bom? Pessoal, o edital de 2021 que foi para PCD. Ele trouxe esses assuntos aqui, tá certo? E esses assuntos, noções de estratégia, segmentação, ações para aumentar o valor percebido, gestão da experiência, esses assuntos, ó, aprendizagem, sustentabilidade, características dos serviços, gestão da qualidade, técnica de vendas, marketing digital, ética, padrões de qualidade no atendimento, eles botam assim as coisas meio soltas. Você sabe disso, mas, por exemplo, né, utilização de canais remotos. Isso a gente aprende quando estuda marketing digital, né? Padrões de qualidade no atendimento de clientes. A gente estuda isso quando a gente fala aqui ó, de atendimentos de serviços. Né? A mesma coisa, tá bom? A, a questão dos serviços e as características, quando a gente estuda atendimento, a gente também estuda. Então parece que é muita coisa, mas não é, tá certo? Porque tem é, temas aqui. Que estão desdobrados, né, mas que na realidade são os mesmos, que não tem como estudar, por exemplo, qualidade de atendimento e não estudar qualidade de serviços, não estudar a tabela cervical. Então, assim, a gente sabe que isso faz parte. Esses mesmos assuntos estavam no concurso do Banco do Brasil, estavam no concurso do Banco da Amazônia, todos os concursos que nós tivemos né, relacionados com o banco, né, que inclusive a banca foi a Cesgranrio, Rio, a Sebrasp também quando faz. É, é, concurso para banco também coloca o mesmo edital, não tem diferença quase nenhuma, tá certo? Então, assim, se você estudar isso, estudar essa parte de atendimento, você já está. Né, gabaritando um bocado de questões, porque na última do Banco do Brasil foram muitas questões, tá certo? Então, isso já ajuda né, a, a, a levar você à aprovação, tá? Além disso, comportamento do consumidor e essas resoluções, né, gente? Que essas resoluções você já pode começar a ler. Resolução 4.339, a 4.860 e a resolução 3.694, né, tá certo, gente? Essas resoluções Resoluções, né? Nós vamos ter aqui no Estratégia professores trabalhando, né? Especialmente essa, né? Essa daqui, acho que é a gente aqui que vai trabalhar a parte do, do, do atendimento, né? E tem algumas que são os professores aí ligados a conhecimento bancário. O fato é que, isso é lei, e a Cesgranrio Rio coloca a letra da lei, com uma diferençazinha, troca uma palavrinha ou outra. Se você tiver lido, a lei você vai gabaritar então eu, eu costumo dizer e aí a gente vai usar inclusive um gatilho mental agora quando eu estudava para concurso que que eu fazia? Lei gente todos os dias fazia parte. Mesmo que eu estudasse uma matéria, mesmo que eu assistisse vídeo aula, mesmo que eu lesse um livro, eu terminava os meus estudos, terminava que eu digo assim, eu deixava 15 minutos, por exemplo, no final, para ler 5 minutos a Constituição, 5 minutos não sei o quê. Aí, Bete, cinco minutos tu lê o quê? Né? Minha gente, eu pegava a Constituição e começava a ler, leitura dinâmica. Claro que ela estava toda marcadinha, de rosinha, de amarelo, de verde, porque isso é importante para ressaltar as palavrinhas do bem, certo? E aí eu lia. Quando eu terminava, dava eu cronometrava. Quando, da, quando desse cinco minutos, dez minutos, dependendo do dia, né? Que eu tivesse mais tempo ou menos tempo, eu marcava ali com um lápis embaixo. E aí eu sabia que no dia seguinte, quando eu fosse pegar direito constitucional, eu iria pegar a partir daquela página. E em uma semana, eu conseguia ler toda a parte da Constituição. Quer dizer, na outra semana, eu já começava de novo. Gente... No dia da prova eu sabia até a página onde estava e a cor da canetinha de tantas vezes que eu já tinha lido e tinha passado por ali. Então não esqueça disso, porque lei é lei, tem que ler, não tem outro jeito. E a Cesgranrio coloca a letra da lei. Claro, Beth, eu não entendi isso, eu queria uma explicação sobre isso. De boa, aí você procura o professor, procura o PDF, você procura as aulas, vai ter também. Mas você já pode começar este o processo de estudo, tá bom? Porque isso é garantido, né? Isso faz parte do assunto de qualquer concurso de banco. Fechou, gente? Tá de boa? E aqui a gente, né, bem rapidinho, deixa esse bloco, né, em separado para você da plataforma para você vê-lo uma vez só e agora a gente seguir no conteúdo teórico que eu tenho certeza que vai estar na tua prova. Da... Caixa Econômica Federal, tá bom? Volto já no próximo bloco e espero você pra gente começar o nosso conteúdo para que você gabarite todas as questões aí de administração e para Caixa Econômica Federal, tá bom? Volto já. peraí, aí, volto já. bora, rum, bora, bora no caminho da aprovação. Vamos agora ter uma aula, um pouquinho de teoria, um pouquinho de questões. Falando, claro, de atendimento bancário, porque nós vamos trazer aí a vibe de banco, tá certo? E, e vamos trazer a vibe que vai servir para qualquer concurso de banco, tá certo? Só que nesse momento, esse assunto aqui não é específico para banco, né? Não obstante, nesse bloco, nós vamos fazer questões que sejam direcionadas para Sesgran Rio e para banco, tá certo? Mas essa parte teórica, gente. Que é a parte de planejamento estratégico? Olha cá, para vocês acompanharem. Noções de estratégia empresarial, análise de mercado, forças competitivas, imagem institucional, identidade, posicionamento e segmentação de mercado. Você diz: nossa, Beth, tantos assuntos num bloco só. Gente, esses assuntos estão assim, ó. Todos eles, todas essas variáveis: análise de mercado, forças competitivas, imagem, segmento, identidade. Tudo a gente define no planejamento estratégico. Então, quando ele colocou noções de estratégia empresarial e ele coloca no edital separado, pode ter certeza que é uma coisa só, é um combo só, tá bom? Beth, no meu edital não tem imagem, mas eu tenho que saber. No meu edital não tem segmentação de mercado, mas tem que saber. Por que, gente? Porque isso faz parte né, de um assunto que está relacionado aí com marketing, que está relacionado com planejamento estratégico na área bancária e na área de empresas. Então, quando qualquer empresa, não na área pública, obviamente, porque na área pública a gente não está olhando para forças competitivas, não está olhando para é, segmentação. Não obstante, a gente está olhando para identidade e para posicionamento, beleza? Mas os demais itens não. Mas falou de empresa privada. Esses itens fazem parte do que a gente chama de planejamento estratégico e gestão estratégica. E eu queria trazer para vocês aqui uma, uma, um resumo, vamos dizer assim, né, gente? Porque não dá para ir um bloco, a gente fazer as questões e pegar aprofundada a teoria. Né? Quando a gente fala de planejamento estratégico, escuta o que eu vou te dizer, já estou começando o assunto. Ó, oh, se liga. Quando a gente fala de gestão estratégica, que é o primeiro tema que a gente vai definir todos esses itens, vocês sabem que nós não temos um único autor que trata do tema, porque cada autor, ele traz uma ordem diferente para definição das variáveis, beleza? Então, o que, que significa? Que o que você tem que saber é quais são as variáveis que nós vamos definir no nosso planejamento estratégico, que foi o primeiro assunto que a gente colocou aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó: noções de estratégia empresarial, que é a mesma coisa que falar em gestão estratégica ou em planejamento estratégico. E uma das primeiras coisas que eu queria passar para vocês, que está aqui nesse slide, são as palavrinhas do bem. Que são fundamentais para que a gente possa gabaritar as nossas questões no que se refere ao nível estratégico uhum. e operacional. A gente sabe que toda organização, que toda empresa, seja ela pública ou privada, né, tá. Eu não diria que tá dividida, porque dividida não é palavrinha do bem, ela tá desdobrada ela está alinhada desde o nível estratégico até o nível operacional. Que o nível estratégico, vou mostrar aqui o slide, tá? envolve a alta cúpula, a diretoria, que vai definir os objetivos globais. Você definiu o que você quer passar em concurso. Esse é o objetivo global hoje para a tua vida. E quando você definir seu objetivo global, geral, holístico, né, sintético, porque ele é global, ele é um resumo, tá certo? Ele é total, ele é genérico, tá certo? E mais, esse objetivo, gente... É um objetivo que você olha para ele para você alcançar no futuro, para você buscar alcançar uma situação, uma mudança diferente do que você tem hoje. E aí você define: quero passar em concurso. Você diz: quero passar em concurso, ó, quero passar em concurso. Deixa eu dar uma ajeitada aqui, peraí. Eu digo assim: ó, quero passar em concurso. Tá dando choque no som? É, gente, o que, é que tá vendo aí? Deixa eu diminuir um pouquinho o volume aqui. Vê se melhorou. Vê se melhorou. Ó, voltando, tô aqui. Vamos lá. Então você diz: Eu quero, no futuro, ser servidor público. É o teu objetivo global. É o objetivo que você quer alcançar. O que, é que você precisa fazer? Desdobrar esse objetivo. Desdobrar. Tá certo? Esse objetivo em planos táticos. E os planos táticos são relacionados com os departamentos, com as áreas. Então você vai dizer: no nosso caso, que nós, você vai fazer concurso público, a gente vai dizer o seguinte, que a gente quer a área de administração, que você quer conhecimento bancário, que você quer português, que você quer né, direito a. Ah, deixa eu tirar aqui, pronto. É, você quer direito é, constitucional? E aí você diz: Eu quero atendimento bancário, certo? E aí você diz: Eu quero atendimento bancário, só que você precisa detalhar, especificar o que você vai estudar em atendimento bancário. E aí, no nível operacional, a gente vai ter as palavrinhas detalhado, especificado. No nível operacional, a gente vai ter aí uma visão analítica. Veja, exatamente o contrário de estratégico. Enquanto o estratégico é sintético, o operacional é analítico. Enquanto o estratégico tem que olhar para o ambiente, vocês olharam para o ambiente. Eita, Beth, vai sair concurso. Né? então eu tenho que estudar, então lá no ambiente, né? vocês olharam, e aí a gente diz inclusive que o planejamento estratégico, como ele tem uma orientação externa, ele goza de grande incerteza, por que incerteza? Porque a gente não tem controle das variáveis externas, pode ser que o edital saia, pode ser que o edital não saia, ou então o edital já saiu ou não saiu, ou seja, a gente não sabe, né? você pode, ah, o edital sai, a prova vai ser daqui a três meses, e se acontecer alguma coisa eles adiarem a prova, né? Então a gente não tem controle. A gente chama de variáveis incontroláveis. Se são variáveis incontroláveis, então a gente tem aí, né, grandes riscos e grandes incertezas. Para que a gente contorne essas incertezas, daí a gente desdobra. E aí a lógica é que o operacional é hoje é o presente que você vai definir os objetivos e as metas específicas para cada indivíduo. Então hoje eu vou estudar esse assunto, esse assunto e esse assunto. E isso vai levar você, ó, presta atenção, e isso vai levar você, né, isso vai levar você ao alcance do objetivo tático, tá? E isso vai levar você com, né, em cada uma das áreas ao alcance do objetivo estratégico, tá bom, gente? Então, vocês aqui eu trouxe pra vocês oxi oi gente oi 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 Então, vamos falar de identidade estratégica. Tudo de boa aí, minha gente. Estão me vendo? Estão me ouvindo bem? Tá de boa isso. Problemas de computador e problemas de equipamento para variar nosso Brasil, né? Tem esses probleminhas aí de internet, etc, etc. Bom, mas deixa para lá. Estão me ouvindo de boa? Tá tranquilo? Tá dominado? Então vamos embora. Quando eu falei de planejamento de, na verdade, eu não falei de planejamento, eu falei de níveis estratégico, tático e operacional, beleza? Então, isso é só você leva isso em consideração quando você estiver falando de planejamento, quando você estiver falando de controle, ou seja, tudo que você fizer, que são as funções do administrador, que a gente disse que é o planejamento, a organização, a direção e controle. Beth, o que, que são funções do administrador? Minha gente, você é um administrador. E você, como administrador, porque todos nós somos. Administradores até da nossa vida, né? Então, como administrador, o que, é que você faz? Você pensa naquilo que você quer alcançar ou naquilo que você quer fazer, pensar significa planejar, e aí você aloca os recursos, que é o que o administrador faz, né? Aloca recursos, distribui trabalho ou distribui o trabalho para você mesmo, que é a função de organizar, você executa, e para você assegurar que aquilo que você está executando, você está né, de acordo com o que você planejou, você controla. Então a função de controle é a função que vai controlar, que vai monitorar, que vai medir para saber se o que você está executando, você está é, em consonância com o que você planejou. Beleza? Então por isso que eu tô falando de planejamento. Você não precisa saber disso não. Você precisa saber que o planejamento é a primeira das funções do administrador e para você colocar em prática qualquer coisa, você precisa planejar. Por quê? Porque se você não planejar, você não tem como controlar, porque o controle depende de um planejamento e você só assegura que você vai alcançar o resultado se você estiver planejando. Então, se você estiver deixando a vida te levar, eu só conheço uma pessoa que fez isso: Zeca Pagodinho e ficou rico. Porque você não vai ficar. Quer passar em concurso? Planeje os meus estudos para quatro meses, ou seja, para o longo prazo e traga aquilo da data da prova até os dias de hoje. O que que você precisa estudar a cada assunto, partindo do estratégico até o operacional. E aí você diz assim: Ah, Beth, mas a gente não goza, não tem certeza. Como é que eu vou saber se daqui a quatro meses eu vou estar é, tá realizando? Por isso mesmo, porque se você traz isso para quatro meses, estratégico, depois traz isso para mês a mês, vamos dizer, médio prazo, tático, e depois traz isso para o dia a dia, e se você não estudar naquele dia, aquela matéria, você tem que trocar para estudar outro dia. Por quê? Porque se você não estudar, vai chegar lá no prazo e você não vai ter estudado. Então, para isso que você planeja. Para você poder controlar. Base de tudo. Se você hoje no operacional estiver fazendo algo que não tem nada a ver com passar em concurso, pode ter certeza que você está perdendo tempo, porque o operacional tem que estar tá alinhado ao estratégico, beleza? Uma das primeiras coisas, estão me acompanhando? Uma das primeiras coisas que vocês têm que fazer quando pensam estrategicamente é definir missão, visão e valores, e também algumas empresas escrevem um negócio, né? Qual é a diferença? O que vocês precisam saber, né? Que a banca pode perguntar, minha gente, a visão que foi a primeira coisa que eu coloquei aqui. Mas não tem importância se vier primeiro missão e depois visão. Não tem importância. Normalmente, os autores da área dizem que as organizações primeiro definem sua visão. O que é a visão? É o teu sonho, é a tua ideia guia, é aquilo que você quer para o futuro. Então, você está lá com, sei lá, 17 anos, 18 anos ou então 20 anos. Você pensa, o que que eu quero? Né? Já ouviu essa pergunta? O que, que você quer ser quando crescer? Né? Pois é, gente, isso é o sonho, isso é a visão. Né? Então você, vamos lá, lá: lá pelas tantas você diz, ah, eu quero ser magistrada, eu quero ser auditora. Então, a partir desse teu sonho. Que é o objetivo de longo prazo a ser alcançado. Que é o teu propósito futuro. Que é temporal e mutável. Por quê? Porque graças a Deus, ao longo da vida, você vai ter vários sonhos, certo? Que é o que está escrito aqui. É o teu sonho, a tua ideia guia. Então você tem, alcançou, é o ápice do teu desenvolvimento. Você vai ter outros sonhos se Deus quiser, tá certo? Se Deus quiser, vamos estar tá vivos para isso. E aí, gente? Você pensa no teu sonho e aí você vai definir o quê? Tá? Eu quero ser magistrada. Que qual a tua missão? Estudar direito, né? Compartilhar conhecimento de direito. Mas gente, a missão ela retrata o próprio negócio. Só que a missão, ela, primeiro você define teu negócio, claro, para depois definir a missão. Porque o negócio é a atividade na qual você vai trabalhar, na qual você vai estudar, por exemplo, né? Então você tem que fazer direito é o teu propósito, né, a gente, ah, Beth, eu posso mudar de propósito? Pode mudar de propósito, mas a missão, ela goza de atemporalidade, ou seja, você definiu o teu propósito, a princípio, você não vai mudar tão fácil quanto o teu sonho, tá certo? E aí a gente diz que a missão é a razão de ser, é o propósito de vida, é o negócio, é a atividade, é atemporal, né? E não, aí você pode mudar, mas eu não posso dizer que ela é mutável como a nossa visão. Então, quando ele disser a essência do negócio, a razão de ser, né? É ele falar que é atemporal, tá certo? Que tem a ver com o teu negócio, com a tua atividade e mais, na frase da missão, no slogan da missão, a gente normalmente coloca, né? O negócio coloca o, o grupo de clientes a quem a gente vai é, trazer algum benefício tá certo a gente coloca uh, os valores pode ter tudo isso na frase de missão que a gente chama do slogan da missão tá certo o negócio é a atividade mas é a atividade que vai trazer um benefício para a sociedade que vocês estão vendo aqui tá bom deixa eu mostrar para vocês e os valores gente tem a ver com a cultura da organização com as crenças e são os valores que vão pautar Toda a tomada de decisão. Então, se por exemplo, um valor teu é a ética, você toda a tomada de decisão, mesmo que não tenha uma lei, você sabe, mesmo que não tenha uma lei, você sabe que né, a partir dos valores você vai poder tomar a decisão, tá certo? Os valores são isso, são as crenças, são as ideias, são os mitos, são os rituais, são as. né, É tudo que está relacionado com o modos vivente da organização. Isso aqui, gente, básico. O tá? que, que eu trouxe para vocês? Um exemplo. Né? Eu peguei lá a identidade estratégica. Beth, o que, que é identidade estratégica? É aquilo que dá personalidade é aquilo que identifica uma organização. Então, quando você olha a identidade, você diz que ela pode ser composta né, por três variáveis, por missão, visão, valores, também inclui negócios, né? Então, cada organização define de um jeito, mas a, a essência é essa que eu acabei de dizer, tá? Então, vocês estão vendo aqui, ó, nosso propósito. Nosso propósito é o quê? Nossa missão. Só queria ler com vocês, né, pra você... Eu queria ler com vocês... Eu queria ler com vocês para vocês é, é, entenderem, tá? Ó, vem para cá. Ser a instituição financeira pública que fomenta. Ó, já tá dizendo aqui nosso propósito. Ser a instituição financeira pública que fomenta a inclusão e o desenvolvimento sustentável, transformando a vida das pessoas. Aí veja o que ele escreve embaixo. É o que move a caixa, ó. Oh, é o que move a caixa. Nossos, nossas portas estarão sempre abertas para atender a todos que sonham e melhorar de vida, tá bom? Então, vem para cá. O que que a gente tem aqui? A nossa missão. Aí eu sempre digo assim para galera, pessoal: quando aparecer uma frase na prova de vocês, se liguem. Porque se tiver assim, ó, ser reconhecido, ser o melhor, normalmente isso é o que você quer alcançar no futuro. Ou seja, é um propósito futuro. Isso é uma frase de visão. Mas quando eu começo dizendo o meu negócio, né, eu tenho grande chance de ser uma frase de missão. Você tem que perguntar para a frase: Isso é o que eu faço? Ou seja, isso é o que eu faço, isso é o que eu faço. Isso é o que eu faço, deixa eu pegar aqui. Isso é o que eu faço, ou é, peraí, que agora ficou a borrachinha. Deixa eu pegar aqui a caneta, vamos lá. Isso é o que, equipamentos, né, gente? Vamos lá, não. Agora, isso é o que eu faço, ou isso é o que eu quero ser, isso é o que eu quero. Faço ou quero? Se for o que eu faço, aí veja: ele começa com o verbo ser, mas ser a instituição financeira pública que fomenta a inclusão e o desenvolvimento. Ou seja, ele está dizendo qual é o negócio: ele é uma instituição financeira que fomenta a inclusão e o desenvolvimento sustentável. E ainda está trazendo valores, transformando a vida das pessoas. Viram? Beleza. Nossa visão de futuro ser referência para a sociedade brasileira ou seja gente é o que quer alcançar no futuro ser referência para a sociedade brasileira Beth as duas frases começam com ser pois é mas veja como é diferente ser referência é o que eu quero alcançar agora ser uma instituição financeira eu já estou dizendo ali o que eu sou o que eu faço eu sou uma instituição financeira. Tem que se ligar nisso, Beth. Tem. Vocês viram da Caixa Econômica Federal, esse ser inicial complicou a nossa vida. Eu gosto sempre de trazer, quando eu dou aula de estratégia, né, de gestão estratégica, eu gosto de trazer porque, às vezes, as bancas colocam o próprio exemplo do órgão a qual ela está fazendo. Curso e pergunta: Isso é frase de missão ou de visão? Beto, então eu vou decorar? Não, não decora. Você olha para ela e você vai lembrar na hora. Tá bom, pessoal. Aqui também a gente colocou os valores só para você ter contato, né? Com esses valores: espírito público, integridade, sustentabilidade, inclusão, né? Isso tudo baseado na Caixa Econômica Federal. Quando a gente termina, eu já mostrei aqui a, a o próximo slide, mas o nosso planejamento estratégico não é só isso quando a gente define a estratégia que a gente falou de identidade que é o que traz a personalidade, né? quando a gente faz isso a gente depois vai fazer análise SWOT que aí significa fazer uma análise externa, oportunidades, ameaças, análise interna, pontos fortes e pontos fracos, depois a gente pode definir Quais são os nossos fatores críticos de sucesso para que a gente possa alcançar o nosso sonho? E por fim, a gente vai definir as nossas estratégias. E a estratégia, gente, são os caminhos que a gente vai percorrer para o alcance de nosso objetivo de longo prazo, ou seja, para o alcance da nossa, dentro da nossa missão e para o alcance da nossa visão. Estão entendendo? Então, Beth, tem mais coisas aí no planejamento estratégico? Tem? Mas eu não quis trazer aqui, porque na realidade esse passo a passo você vai aprender com maiores detalhes, porque hoje a gente está aqui para trazer uma revisão rápida, né, para gente ver, né, e começar a entender esse processo e fazer as questões para a gente ver, né, qual é a vibe aí da nossa banca, tá bom? E aí, ó, terminamos o planejamento estratégico. Né? definindo os nossos planos de ação, que são as estratégias, que são os caminhos que a gente vai percorrer, né, então fizemos a identidade, analisamos o cenário externo e interno, né, definimos aí fatores críticos, né, definimos objetivos mais, sei lá, mais específicos e definimos as nossas estratégias, não existe, é, vamos dizer assim, um autor ou outro que tenha aí unanimidade em, nessas variáveis, só tem que saber que isso existe, beleza? E aí, nós precisamos fazer o que? Desdobrar isso em planos táticos. E quando a gente fala de atendimento bancário, quem atua no atendimento bancário é a área de marketing, que é a, a área, gente, que tem como objetivo criar valor para o cliente. A área de marketing é aquela que explora, que cria valor para o nosso cliente. Então a área de marketing é a área que vai pensar. Quando a gente está criando a nossa identidade, porque o tático é para a área, vai estar tá pensando, né? Qual é o segmento de mercado que vamos dizer a caixa econômica vai atuar? Beth, o que é o segmento de mercado? Isso é na área de marketing, tá gente? Ah, Beth, a área de marketing também tem nível estratégico, claro. A partir do planejamento estratégico da organização, a área de marketing, por exemplo, você. Qual a tua área de marketing? Você vai divulgar que você está estudando para concurso? Não, Beth, vou ficar calado porque senão o povo vai me cobrar. Tudo bem, mas se você for uma empresa, você tem que divulgar. E aí, se você for uma empresa, você tem que escolher. Olha, essa agência da Caixa Econômica Federal vai trabalhar com o um cliente perfil A, e aquela agência da Caixa Econômica Federal vai trabalhar com, a, com o cliente perfil C. E isso, gente, significa definir o segmento de mercado. E aí, como esse assunto cai muito em prova de concurso, eu coloquei um slidezinho para vocês. E esse slidezinho, gente, está mostrando aqui o que é o segmento de mercado. É a gente dizer, deixa eu mostrar o slide, é a gente dizer qual o grupo de consumidor que a gente quer atuar, que a gente quer focar. E aí a gente quer atender essa necessidade tá certo desse consumidor atender a esse desejo na realidade a necessidade ela surge no cliente né e a gente promove para ele um desejo que é esse o papel do marketing e aí ele vai usar né instrumentos de comunicação propaganda publicidade né relações públicas para quê para né? Trazer um desejo para você, para que você possa daí é querer comprar o produto ou usar o serviço dele, tá bom? Então essa é a ideia do marketing. Então ele pensa estrategicamente qual segmento de mercado a Caixa Econômica vai atuar? E o segmento, ele tá dividido, gente, em geográfico, em demográfico, em psicográfico e comportamental. Geográfica é tranquilo. Se ele disser que uma agência da caixa econômica tá, é, sei lá, uma na zona norte outra na zona sul, você vai saber que o critério é geográfico. Se ele disser que é idade, gera, é, geração, gênero, renda, instrução, você já sabe que isso também, né? Tá aí o censo, é demográfico. Muitas pessoas confundem esses dois: psicográficos e comportamentais. Gente, psicográficos. Tem a ver com a personalidade, com o estilo de vida, com os valores e os interesses das pessoas, beleza? Agora, se ele falar em frequência de compra, se ele falar em lealdade, ou seja, aquele cliente que compra várias vezes, e isso está relacionado com o padrão de consumo. Olha, eu compro várias vezes, uh, deixa eu ver, que é, um, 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 um shampoo da marca tal. Então, isso, gente, é um fator de segmento de mercado comportamental. Tá certo? O psicográfico tem a ver com o quê? Com a tua personalidade. Tem a ver com o que a gente chama de estilo de vida. Ah, eu sou uma pessoa simples, eu sou uma pessoa do campo, ou eu sou uma pessoa mais, assim, estilosa. Tá certo? Então é isso. Agora, o comportamental tem a ver com o teu, dentro desse estilo de vida, qual é o teu padrão de consumo. Tá certo? Então só cuidado. Aí você pensa assim, Beth, quando ele der um exemplo, você pergunta: isso é um padrão de consumo ou isso é um traço de personalidade? E aí você vai saber se é psicográfico ou se é comportamental, tá bom? Então é só pra você se situar nessa ideia né, de segmento de mercado. Dentro do teu segmento, então, a Caixa Econômica quer trabalhar com clientes A, B e C, beleza? E aí ela vai olhar qual o mercado-alvo dela. E aí o mercado alvo dela ela vai trabalhar com clientes, por exemplo, não só do interior, mas clientes da capital. Ela vai trabalhar com onde tem maior oportunidade, por exemplo, já que ela vai trabalhar no interior, ela vai buscar é, prospectar clientes que é, depositem da, o fundo de garantia da, da, das suas pessoas lá, sei lá, fundo de garantia obrigatório, né? Mas vamos imaginar qualquer outro: crédito bancário, crédito agrícola. Né? Então a gente vai buscar ver qual o mercado de melhor oportunidade. A gente chama isso de mercado-alvo. Então, dentro do meu segmento, qual é o mercado que eu quero atuar? Tá certo, e a gente diz que quando a gente define o segmento e o mercado, a gente também tem que definir a posição. E o que, que é a posição, gente? É como eu quero que meu cliente perceba a minha empresa, né? Como vocês estão vendo aqui, ó que diz, né? Qual é, é como que meu cliente né, vai projetar a imagem da minha organização e fazer com que essa minha organização ocupe um lugar diferenciado em suas mentes, ó, na mente do público. E aí é a ideia. Qual é o ponto de diferença que você vai ter em relação à tua concorrência e qual é o ponto de paridade? Então, eu Caixa Econômica Federal tenho lado a lado um concorrente que é o, vamos dizer, o Banco do Brasil lá no interior. O que, que a gente tem de igual? Isso. Mas o que, que a gente tem de diferente? Isso. Então aí é nessa diferença que a gente chama, né, ponto de diferença, que a gente vai procurar trabalhar. E é partir dessa diferença que eu vou criar uma imagem na cabeça do meu cliente. Eu eu conheço, é, hoje gente, a Caixa Econômica, ela abre conta e poupança, né, para classe C e D, para todo mundo. Né? Antigamente era um sacrifício para a galera que tinha menos recursos, que ganhava salários menores em conta. Né? Era assim? Hoje em dia todo mundo tem, todo mundo passa a Pix. Né? Então, veja qual, qual a imagem que a Caixa Econômica quer que passe para o cliente dela. Que ela é uma instituição que atende a todos. Né? Não importa se tem muito dinheiro. Ou se tem pouco dinheiro, tá certo? Talvez seja diferente do Banco do Brasil. Então isso é um ponto de diferença. Ela quer que o cliente guarde essa imagem e tenha essa imagem, né, em sua cabeça para identificar onde é que eu vou abrir conta. Eu vou abrir na Caixa Econômica, porque é onde meus funcionários têm. E é onde né, eu vou ter facilidade de fazer aí as transferências entre contas. Vocês entenderam? Por exemplo, mais uma, uma um exemplo. Né? Quando você pensa no Porsche, sabe o que é Porsche? É aquele carro maravilhoso. O que é que, que, que vem na tua cabeça? Vem um carro veloz, um carro bonito, um carro, uh, deixa eu ver, seguro, né? Porque tem airbag em todo canto. Né? Então, veja, isso é a imagem que a Porsche deixou na tua cabeça, então quando, se você pensa, Bete, eu vou passar na caixa econômica, vou passar no concurso e vou comprar um Porsche, hum, <laughs> oh, pode ser, não pode? Pode, e aí você vai pensar, quando você pensa em comprar um Porsche, você vai pensar, o que que ele vai te trazer? Né? O que, que você quer ao comprar? Qual o benefício? Qual a posição? Ele é um carro maravilhoso, confortável? É né? um carro que corre? É essa a ideia de posicionamento de mercado. Qual a imagem que você quer deixar na mente para que quando o cliente lembre de carro chique, ele saiba qual é o carro que ele quer comprar. Daí a gente olha esses pontos de diferença e paridade. Beleza? Gente, quando a gente fala em marketing estratégico. A gente acabou de ver que a gente vai estudar o segmento de mercado, o mercado-alvo e qual é a posição. Beth, então é o marketing que define isso? Claro, é o marketing junto com a organização como um todo, mas é o marketing que vai trazer esses detalhamentos, certo? E num nível, depois que ele define isso tudo, né, qual o segmento, qual o mercado-alvo, onde ele vai atuar e qual é a posição que ele quer ter na cabeça do cliente, ele vai definir como que ele vai trabalhar, qual é o produto, qual o preço desse produto, né? qual é a, a, a forma de comunicação que ele vai ter, qual a promoção que ele vai ter relacionado e mais, em qual prazo ele vai trabalhar. Então a gente vai chamar dos quatro P's do marketing, né? que é exatamente o desdobramento tático da área de marketing. Então o, a organização tem o seu planejamento estratégico, e aí cada área, não só marketing, RH, financeiro, vai trabalhar estrategicamente, taticamente e operacionalmente, beleza? A área de marketing vai pensar estrategicamente no que a gente acabou de dizer. Qual o segmento de mercado que a organização vai atuar, qual é o mercado-alvo e qual a posição que ele quer ou que ele quer não. É um consenso entre a organização. Ocupar na mente dos, dos clientes, tá bom? E a partir disso ele vai definir qual é o produto? Ou seja, qual é a variedade, né? Qual é o, a qualidade? Como vai ser o design? Quais as características que esse produto ou esse serviço, né, gente? Produto ou serviço. Na realidade é o resultado, é aquilo que eu estou entregando para o meu cliente, tá bom? E aí eu tenho a embalagem, né? Eu tenho o tamanho, o serviço, garantia. Tá vendo tudo isso, tudo que seja relacionado com o produto, e a banca vai te perguntar. Ela vai dar um, um exemplo. Ela vai colocar uma situação e ela vai te perguntar, naquela situação, se isso tem a ver com praça, com preço, com produto ou com promoção. Então você só. É, é tranquilo, eu acho que é tranquilo. Você vai dizer: se ele falar de localização geográfica, se ele falar de canais de distribuição, canal é onde você está distribuindo. Se ele falar de cobertura, de locais, de estoque, de transporte, logística, ele está falando de praça. Se ele falar de promoção de vendas, propaganda, força de vendas, né? Que a gente chama força de vendas, que aí é o próprio vendedor. Se ele falar de relações públicas, que é aquele profissional que está cuidando da imagem, da organização. Se ele falar de marketing direto, e quando ele fala de marketing direto, ele está falando de e-mail, ele está falando de boca a boca, ele está falando de, é, sei lá, de de todas as formas, né, da gente trabalhar o marketing direto com os meus clientes, tá certo? E além disso, a gente pode ter o merchandising, né, a gente pode ter, deixa eu ver, aqui não tá publicidade, tem mais outras formas, né, publicidade, que é aquela, uh, deixa eu ver, aquele espaço que você consegue gratuito, a propaganda, que é quando você paga, Tá certo? É, a força de vendas, que eu disse que é o vendedor, as relações públicas, que é exatamente o cara que cuida da imagem, o merchandising não tá aqui, ó. Mer que isso, aqui, isso aqui tudo são canais de comunicação, né? Que merchandising. Merchandising. Pronto. Merchandise, que é quando no próprio local de venda a gente coloca lá um, um, uma venda uma, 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 uma expositora para fazer uma amostra, tá certo? Tem a venda pessoal, que a gente colocou aqui, né? Força de vendas ou venda pessoal, que ele pode escrever dessa forma. Deixa eu ver o que mais. Marketing direto, que eu disse para vocês já, né? Mala direta. O telemarketing entra aqui, ó. Telemarketing ativo ou passivo. E aí o telemarketing ativo. É aquele, aquele telemarketing que a empresa man, liga para o cliente que é um saco, né? Eu tenho bloqueio de número é, é, que não está na minha agenda. Porque é tanto número que liga né, que a gente né, vai perder tempo para atender e às vezes até roubou. Então, isso é o que a gente chama de telemarketing ativo. E existe o telemarketing passivo. Que é aquele telemarketing que a empresa abre um canal de comunicação, sei lá, um 0800 ou um número qualquer, para que você se comunique, tá certo? Então são todas as. Não, quer dizer, eu não esgotei o assunto, né? Mas são as várias formas da gente fazer promoção, né? Que aí significa os canais de comunicação que a empresa vai utilizar. Para ela poder alcançar ali o cliente dela. Tá bom, gente? Continuando, eu queria falar só mais um pouquinho dos tipos de marketing que a gente tem. E quando a gente fala de marketing, eu queria só dizer uma coisa para vocês. Essa visão hoje de gerar valor para o cliente, que a gente fala muito, né? O que é gerar valor para o cliente? É não simplesmente entregar um produto ou um serviço, mas deixar o nosso cliente satisfeito e encantado. Ou seja, eu compro um relógio, eu compro essa caneta, mas essa caneta pra mim não tem simplesmente eu comprei porque, é, sei lá, porque... Ela tá fácil porque o preço dela é barato, não? Porque é uma caneta que ela é funcionalmente muito boa, porque ela não quebra, porque é uma caneta, né, sei lá, se eu quiser de status, né? O caso do Porsche, né? Então assim, quando a gente fala né, de marketing hoje, que a gente fala de marketing é, holístico, e aí holismo significa global significa total, significa sinérgico. O que, que é sinergia? É um todo maior do que as partes. Ou seja, você compra aquele produto e você, ou então aquele serviço e você sai de lá encantado, né? Você sai de lá porque aquele produto ele não só ele vai servir para o que você quer, mas ele vai te dar todos os o que você precisa emocionalmente, funcionalmente, entendeu? Então, nessa relação custo-benefício você tem ali um valor um produto de valor e valor não tem nada a ver com dinheiro tá certo valor é o bem o benefício que aquele produto ou serviço trouxe para mim tá certo e aí a gente diz que essa visão é a visão atual que a gente chama de marketing holístico. E essa visão de marketing holístico, ela foi uma, uma evolução. Porque num primeiro momento, e às vezes eles colocam isso, num primeiro momento, né, a gente tem aí um foco na produção. Ou seja, o que a gente tava, as empresas estavam preocupadas era com custo, né, com produtividade, com larga escala, tá certo? Então, a ideia não era é, produzir valor, mas reduzir custo para ter um produto mais barato. Quando a gente fala no foco no produto, a gente está começando a olhar para a qualidade do produto, né? Que a gente tem aí mais ou menos por volta da década de 50, quando a gente começa a falar de padrão, de reduzir erros na produção, tá certo? Quando a gente fala do foco nas vendas, né? é uma evolução, tá, gente? Vocês estão vendo? Quando a gente fala do foco nas vendas, nós estamos falando que o vendedor está querendo empurrar, está querendo vender. Então ele tem, além dele estar tá olhando o custo, a produtividade, ele está olhando a qualidade, mas ele está, sobretudo, tentando ganhar a comissão. E a gente viveu isso, sobretudo, em épocas de crise. O marketing queria vender, custasse o que custasse, mesmo que o cliente depois quisesse devolver, tá bom? E claro que essa visão deixava o cliente extremamente insatisfeito. Quem já não chegou numa loja, mulher então, né? Chega numa loja, experimenta a roupa, você olha no espelho e diz a roupa tá ridícula. E a vendedora diz: tá linda! ou seja, ela está querendo te empurrar a roupa, né? Então essa é uma visão, né? Vamos dizer assim, ultrapassada, tá? E aí nós vamos falar na visão de marketing, que é uma visão que olha para o cliente, que aí foca no cliente, mas não é ainda, ou seja, foca nas necessidades do cliente, certo? Mas não é ainda essa visão atual que a gente chama de marketing holístico, que tem como objetivo criar valor, que tem como objetivo gerar valor, criar valor, que tem como objetivo gerar valor e transferir valor. Para o meu cliente, ou seja, o foco é no cliente, não simplesmente na necessidade, mas em gerar desejo no cliente, mostrar qual é o benefício que aquele produto vai trazer. E aí, quando a gente fala de marketing holístico, ele na tua prova pode perguntar, não que ele vai dizer o marketing holístico é composto do marketing interno, integrado, desempenho, não, mas ele vai perguntar. O que é o marketing de? Ou então ele vai dar uma situação é mais provável e vai te perguntar: ó, é, isso é um exemplo de marketing o que? Integrado, holístico, uh, interativo, uh, de desempenho, tá certo? Então o que, que a gente tem que saber? Por exemplo, o que mais cai marketing de relacionamento? A gente marketing de relacionamento é exatamente esse marketing atual que tem a ver com o marketing holístico, que é o um marketing que você não quer empurrar o produto. Que é o marketing que você quer construir relações duradouras e relações de longo prazo que é o marketing que você está pensando em fazer contato para ver se o cliente está satisfeito, se o cliente precisa de alguma coisa, tá certo? Que tá olhando para o um melhor canal de entrega, por exemplo. Não, Beth, meu banco vai mandar entregar. Né, na, na, aconteceu, né? Vou mandar entregar o cartão na tua casa, tá certo? Ou então vamos fazer uma parceria com a empresa de seguro. Vocês estão entendendo? Então isso é o um marketing de relacionamento, que é o foco do marketing holístico também, além do endomarketing. Marketing, Bete, o que é endomarketing? O nome já está dizendo. É o marketing interno. É o marketing que você faz internamente. Porque sentir orgulho da empresa... Que você trabalha é o primeiro passo para você construir uma imagem boa da tua organização. Você imagina funcionários que não gostam de trabalhar naquela empresa, funcionários que falam mal da empresa. Vocês imaginam, né, gente? Então, o endomarketing é, na realidade, a cultura da organização que se reflete na imagem da organização, certo? Marketing de desempenho tem a ver com exatamente: não adianta também você estar tá conquistando cliente e você não ter receita, de você. Não ter é um cliente que, que traga a receita, né? E se avalia muito isso, vale a pena eu ter uma quantidade muito grande de cliente, com dessa quantidade muito grande, poucos me trazem a receita. Você já ouviu falar da relação 80-20? Nós temos muitos clientes. Que trazem uma receita pequena. E eu tenho poucos clientes que efetivamente né, têm uma relação de parceria muito grande comigo. E eu tenho muitos que têm conta no meu banco, conta no outro, conta no outro. Ou seja, não tem fidelização. E aí é quando o, o marketing pensa: nós vamos investir nesses grandes clientes que já nos dão retorno para a gente não perdê-los. Ou vamos investir em é, buscar novos clientes para a gente aumentar a nossa carteira de clientes e aí tentar aumentar a nossa receita, certo? Então essa é a lógica da, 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 do brand, né? Que a gente chama, que é. A marca é o valor da marca e também o, o, o consumidor que realmente traz valor para nossa organização, que é o customer equi equite, né? Eu acho bom. E aí, olhar também o desempenho, ética, ver se tem um, os funcionários têm um comportamento ético, o ambiente, a legislação se atende aos padrões. Tá bom. Aqui, o marketing integrado é quando a gente olha para todos, não só para o canal, mas para os produtos, para as comunicações. Ou seja, não adianta nada eu fazer uma boa propaganda do meu produto e não ter o produto disponível no mercado. Não adianta nada eu fazer é, uma... uma é, ter o produto disponível no mercado, mas eu ter uma propaganda pífia do meu produto. Ou seja, não, não é uma propaganda que chega ao meu cliente porque eu não estou usando o canal adequado de comunicação. Então, isso é o, é o marketing integrado. Quando você pensa no canal no produto e no serviço e quando você pensa também na forma de se comunicar com o teu cliente para que você possa realmente chegar no teu cliente, né? E você possa, né? Por exemplo, colocar na internet, colocar no Instagram, colocar no Facebook. A gente vai procurar uma empresa. A gente procura onde? No Google. Se a tua empresa não está no Google, como é que o cliente vai poder achar se ele estiver procurando um produto ou um serviço? Não vai, tá certo? Então isso é o que a gente chama de marketing holístico. É quando o marketing está pensando nessas quatro áreas e está interagindo com o nosso cliente. Em suma. É isso que eu queria passar para vocês. É um resumozinho, um pedacinho do que significa gestão estratégica, mas, sobretudo, o foco no marketing, que é a área que vai cuidar exatamente de colocar a empresa no mercado, construir uma imagem, né? E, inclusive, criar valor para o cliente, que é o foco hoje das empresas. Simbora, bora, bora fazer questões. Então vamos, tô junto com vocês, pega aqui uma questão do Banco da Amazônia, que traz aí de 2022, podemos gente, olha lá, um banco, Tô todo mundo aí, vamos embora, tá de boa, tão me ouvindo bem, e aí, hã? agora a gente vai acrescentar, Claro, essa teoria através de questões, mas vou, espero que vocês tenham entendido o que eu falei. Se não entenderam, me perguntem, né? Vocês têm ali, ali as nossas redes sociais para vocês acessarem? Podem perguntar, tá bom? No que a gente puder ajudar, a gente está aqui para isso, tá? Então, vem comigo. Primeira questão que está dizendo assim: Um banco comercial lançou uma campanha publicitária em mídia televisiva usando de forma lúdica desenhos animados para a comunicação com os clientes. Nas mensagens passadas pelos personagens, é nítida a preocupação desse banco com questões intrínsecas às variáveis do composto de marketing de serviços, boa. Os vídeos veiculados falam da gentileza e da competência dos gerentes Oh, os vídeos, eu acho que aqui começa a nossa questão de fato, beleza? Os vídeos veiculados falam da gentileza e da competência dos gerentes, da adequação do valor das taxas de juros, do programa de redução de tarifas, das diversas opções para interagir com o banco, agências, internet banking, telefone de atendimento e caixas automáticos, da confiabilidade dos serviços de telefone de atendimento e fornecem todas as informações sobre os produtos de investimento, poupança, fundos e CDB. Ou seja, ele fez uma, uma, aqui ó, ele olhou, fez vídeos, né, para e veiculou esses vídeos na mídia televisiva, trazendo aqui essas informações. Vamos ver o que, que ele quer. Se for feito um paralelo destas mensagens... Com os P's do composto de marketing de serviços, identifica-se que se enfatiza a importância. Olha, os P's, a gente já sabe quais são, né? Preço, praça, promoção e é, produto ou serviço. Beleza? Então vamos, né? Olhar para isso e vamos tentar identificar a resposta. Ele quer com os P's. Vamos começar, gente, aquilo que eu disse. Vamos lá pegar pelas palavrinhas do bem. Agora é a hora, certo? Letra A, do preço, quando se apresenta a confiabilidade dos serviços de telefone de atendimento. Minha gente, confiabilidade dos serviços de telefone de atendimento, isso tem a ver com preço? Pergunta a vocês, isso tem a ver com preço? Tem. Não, isso tem a ver com o que a gente pode dizer confiabilidade do serviço de telefone tem a ver com a comunicação. Se eu tô falando de comunicação, eu tô falando de quê? do marketing interativo. Se eu tô falando de comunicação, eu tô falando de quê? eu posso estar tá falando de quê? de comunicação de promoção do P, né? De promoção, que é uma forma de comunicação. Conseguiu perceber. Confiabilidade do serviço de telefone. Promoção. É o P. Promoção. Fechou? Tá de boa? Todo mundo entendeu? Então, isso aqui está errado. Letra B. Das praças. Quando se apresentam as diversas opções para interagir com o banco. Agências, internet banking, telefone de atendimento e caixas automáticos. Ou seja, gente, são os vários pontos de contato. Isso é praça, é local, como você vai interagir com o banco? É. Então, isso é praça, Beth. Isso é praça. Letra B de bola é a nossa resposta. Viu? Quer dizer, a princípio, né? Vamos continuar. C dos processos. Dos processos, minha gente, existe P dos processos? Não! Mas vamos ver o que diz aqui para ver se a gente consegue descobrir o que, que ele está dizendo? Quando se ressalta a gentileza e a competência dos gerentes que conhecem as necessidades do cliente. Então a gente pode dizer: quando ele falou da competência do gerente, quando ele falou da gentileza, eu posso falar de marketing interno, posso falar de marketing interno, eu posso falar de endomarketing. Posso? Eu posso falar também de gentileza e competência. Eu posso falar de serviço ou produto, serviço ou produto. Quando eu estou falando dos pés, posso ou não posso? Se eu estou falando do meu serviço ou do meu produto, eu estou falando. Vamos imaginar, porque é atendimento banco a é serviço. Então se ele falou da gentileza do cliente ou desculpe da gentileza do gerente, eu estou me referindo ao que a o marketing interno, aí o endomarketing. Ou seja, estou falando bem do meu gerente. Além disso, eu posso classificar isso como que como um dos pés relacionados ao produto ou serviço. Ou seja, o meu serviço é um serviço de boa qualidade, porque o meu gerente atende bem. Tá conseguindo enxergar? O objetivo é esse, gente. Tudo bem, já achamos a resposta, mas eu quero que você consiga enxergar, tá bom? Vamos lá, letra D dos pedidos. A gente sabe que pedido não é também P de marketing, mas vamos lá. Quando se fornecem todas as informações sobre os produtos de investimento, minha gente fornecer todas as informações sobre os produtos, o nome já está dizendo. Então, isso aqui é o P chamado de produto. Tá certo? Então eu estou fornecendo todas as informações, produto ou serviço. Fechou? E a letra E do posicionamento. O posicionamento, na realidade, tem a ver. Com o que a, a projeção né da, da imagem da oferta que a, que a gente faz da, da, que a gente tem da nossa organização que a gente tem aí é, como ideia para é, é, trazer benefício para o cliente né como é que a gente quer que o cliente veja a nossa marca desculpe né então é isso como que eu projeto a minha marca na mente do cliente né falei mas é isso mesmo que eu disse né como é que ele projeta na mente né qual a minha posição de mercado e aí vem quando se enfatiza a equação do valor das taxas de juros e do programa de redução de tarifas. Gente, falou em tarifa, falou em taxa de juros, eu tô falando de preço. Tá certo? Tá de boa? Tá tranquilo? Tá dominado? E aí, posicionamento. Estamos falando de preço. Fechou? Então letra B, de fato, é a nossa resposta. Vem para a segunda para implantar com sucesso uma estratégia de liderança em custo liderança em custo, mete o que é isso, uma empresa do mercado financeiro após verificar, peraí gente, deixa, essa questão, na realidade caíram duas ou três na prova de 2021, e aí eu quis trazer, porque ele coloca claramente no teu edital, Forças competitivas e estratégias competitivas, tá? Eu não falei delas lá, mas eu trouxe aqui para explicar direto nessa questão. Beth, por que tu não falou delas lá? Porque a gente tem várias formas de estabelecer as nossas estratégias. Várias, tá certo? A mais famosa, a mais solicitada em prova de concurso é as estratégias genéricas de Porter, beleza? Que é essa que eu vou mostrar aqui para vocês. Mas Beth, eu tenho que estudar outras, tenho. Tenho que estudar a matriz BCG, já perguntar em prova, tenho, pode anotar aí. Tenho que estudar a matriz BCG. Tenho que estudar a matriz de Ansoff? Tenho que estudar a matriz de Ansoff. Por quê, gente? Porque essas são, esses são modelos de estratégia. Que a gente usa para empresas que estão vendendo produtos ou entregando serviços. Então é o que a gente chama de estratégias de portfólio que tem a ver com produto ou serviço, tá bom? Agora, você tem que saber, mas elas são muito questionadas, mais ou menos, a BCGE, mas a que mais caiu em 2021, e aí vocês acompanham as aulas aqui do Estratégia, para a gente depois passar questões relacionadas com as outras, né, que foram de, do ano, foram da anterior, né, mais antigo, quando foi o último concurso, 2021, e antes desse, agora me deu um branco, 2015, né? Pronto, então você dá uma olhadinha, né, que a gente vai estudar as outras estratégias em outras aulas. Mas nessa aula eu quis trazer essa, que foi a última que caiu e que a gente tem grande chance que caia no teu concurso e que caia né, em vários outros bancos, tá bom? E aí vem pra cá. Você já ouviu falar na estratégia genérica de Porter? Já? Não. Não tem problema, vamos aprender. Eu falei para vocês que estratégia era o caminho que a gente ia percorrer para o alcance do objetivo. Lembra disso? a gente, isso é profundo. Então presta atenção, profunda sim, é um detalhe, é detalhado, né? E isso vai cair na prova de vocês, tanto que caiu no bebê, né? No Última prova do Banco do Brasil. Tá bom? Então vamos lá. Porter é um grande estrategista que tem vários livros publicados. E Porter disse que a gente, quando vai fazer análise do ambiente, do ambiente no qual a gente vai trabalhar, a gente tem que olhar algumas forças desse ambiente que a gente vai dizer que é a capacidade de entrar novos entrantes, a gente tem que avaliar isso, a capacidade de entrar um produto substituto no nosso mercado, como que é o fornecedor e o cliente da gente, ou seja, se ele tem poder para barganhar, né? E como que é a rivalidade? Ele chama isso de cinco forças de Porter, tá? E no mesmo livro dele, ele diz o seguinte, que existem três estratégias genéricas que a gente lida com essas cinco forças. Ou seja, se você adotar qualquer uma dessas estratégias, você consegue né, inibir a entrada de novos concorrentes, você consegue inibir e mitigar a entrada de produtos substitutos, você consegue fazer com que o teu fornecedor ou o teu cliente, se for o caso, não tenha um poder sobre você, pelo contrário, você que vai dizer o preço, e não há rivalidade. Né? Aí você desbete quais são essas três forças. São essas aqui. Um produto diferenciado, um produto que tenha liderança no custo e um produto que atue num nicho de mercado, sendo que esse nicho tem que estar tá focado ou num, ou na diferenciação, ou na liderança do custo. Beth, me explica? Explico. Minha gente, o que é um produto diferenciado? O que, é que significa falar em diferenciação? Singular, são sinônimos. Exclusivo único é o nosso Porsche, minha gente. É a nossa bolsa Prada. Ah, dei um exemplo de mulher, né? É a nossa bolsa Prada. Pode ter 10 concorrentes no shopping, várias lojas de bolsa. Quem quer bolsa Prada vai direto naquela loja, tá certo? E vai comprar, não importa, porque a bolsa Prada para a pessoa gera valor. Quem quer carro e tem essa ideia de comprar Porsche, pode ter 10 lojas uma do lado da outra. Vai direto naquela. Isso é um produto diferenciado, único, exclusivo, que tem uma imagem e um posicionamento na cabeça do cliente né, acerca daquela marca. Tá certo, e aí, ó, segundo porter, essa é a melhor estratégia que traz os maiores retornos financeiros. Porque você gera valor para o cliente e ele paga, ele paga o preço que ele acha que é um preço justo. Que não quer dizer que é o mais barato, nem que é o mais caro, mas que ele acha justo, tendo visto os benefícios que o produto vai trazer para ele ou o serviço. Tá bom? Liderança no custo total. É outra variável ou outra estratégia que, se você adotar, você também não vai, vai conseguir mitigar, mitigar o, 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 a entrada de produtos substitutos, é, a ameaça de novos entrantes. Por quê, Beth? Porque se você consegue uma linha de expertise, você consegue produzir em larga escala, e aí a lógica da liderança no custo total é a produção em quantidade, que a gente chama em larga escala. E aí a lógica é, quanto mais você produzir, mais você reduz o custo. Claro, gente, assegurando os padrões de qualidade, né? É óbvio, né? Então você desenvolve o que a gente chama, né, de curva de expertise, você investe em maquinário, investe em treinamento, em pessoal, que você consegue produzir uma grande quantidade né, daquele produto ou daquele serviço a um custo mais baixo. E aí, minha gente, ninguém consegue te bater, porque até a pessoa conseguir investir em maquinário, em treinamento e desenvolver experiência para oferecer um produto com menor quantidade de erros e tudo, não é simples assim, tá certo? Então isso é o que a gente chama liderança no custo, tá? E a outra estratégia é o que a gente chama de trabalhar um foco do mercado, um nicho do mercado, um segmento específico, inclusive tá aqui, ó, você vai trabalhar um segmento. Então, esse segmento pode ser um produto ou um serviço. Eu vou trabalhar com roupa feminina. Né, eu vou trabalhar com carro, pode ser uma localização geográfica específica. Eu vou trabalhar só no Nordeste, por exemplo, ou só no sul, ou só no Brasil, tá certo? Ou então eu vou trabalhar com uma clientela específica. Clientela específica. Homem, mulher, criança, sei lá, né, uma clientela específica. E qual é a lógica do modelo? né Você, ah, Beth, eu tenho um produto específico, né? Roupa de praia. Mas isso te garante que não entre novos concorrentes? Não. Na verdade, o foco tem que ser na no nicho ou olhando para um produto diferenciado ou olhando para um produto com liderança. Só focar no nicho não vai garantir que você né, lide com concorrência, que você lide com produtos substitutos, que o teu fornecedor ou o teu cliente tenha poder de barganha, não vai garantir. Eu não tenha um poder de barganha. Agora, se você focar num nicho, mas com um produto diferenciado, eu vou focar num nicho de homem com um produto diferenciado. Meu sapato é diferenciado. Eu vou focar numa região com um produto diferenciado, ou então vou focar numa região com liderança no custo. Tá bom? Então a lógica do modelo de Porter é essa. E aí, gente, você diz, Bete, eu entendi. Como é que eu vou fazer uma questão como essa? Aí você vai para as palavrinhas do bem. Vem pra cá comigo, vamos pegar a questão, que é a questão 3, né, gente? Cadê? Questão? Não, dois, né? Nós estamos na 2. Vem pra cá, vê como é simples. Vem comigo, vamos lá. Ó, vem comigo que eu quero ver. Ó, olha lá, olha lá. Para implementar com sucesso, uma estratégia de liderança em custo, ó, custo, dinheiro, preço. Uma empresa do mercado financeiro após verificar, ó, o que, que eu tenho que olhar. Se ele quer liderança em custo, letra A. A redução do custo de utilização pelo comprador e as características do produto. Escolher um produto considerado único para os clientes. Gente, quem é o produto único, singular, exclusivo? Isso é produto diferenciado. Ele começou até a frase bem. Aí você diz assim, Beth, eu não entendi nada. Não precisa entender. Ah! <laughs> precisa, né, gente? Claro, estou aqui explicando. Mas o que eu quero te dizer é que a Cesgran Rio, quando ela falar nessas estratégias genéricas, que é o que ela bota, você vai ver que é umas decorebazinhas. Você tem que olhar, se ele falou em produto diferenciado único, você tem que ter o quê? Você tem que ter. É, é, ter os funcionários treinados para um bom atendimento, tanto na linha de produção, você tem que falar em inovação, você tem que falar em criatividade. Produto único, gente, não é um produto comum você tem que estar tá sempre melhorando, criando, inovando, bordando, fazendo. É como se fosse, eu vou dizer até mais, é como se fosse meio que um produto. É, não vou dizer que é artesanal, por exemplo, a Prada produz em larga escala, mas assim ninguém tem Prada, não é verdade? Ninguém tem um Porsche assim, né? Porque ela cria uma diferenciação, né, com relação até ao preço, né, com relação a, ao couro. É uma bolsa que você compra e dura anos, né? Anos. Você morre e a bolsa não se acaba, né? Né? Espero que que a bolsa acaba primeiro, tá certo? Mas essa é a ideia, então você tem que procurar as palavrinhas do bem, tá certo? Que aí tem a ver com inovação, com criatividade, com treinamento, com capacitação, não só para quem vai atender até o atendimento. Entre na, pra, na prada, o cara vem com champanhe. Será que é uma champanhe? Eu não, né? Ah, eu tô dirigindo. Entra lá para comprar um carro. É todo, né? Tudo é né? inovado, é tudo diferente. Agora, a liderança no custo não pode ter isso. Agora você foca num, custo, num, num produto com um custo baixo, claro, sempre assegurando a qualidade, tá certo? Mas aí você tem que investir em maquinário, etc., em treinamento também, né? Mas treinamento focado na qualidade, nos padrões de desempenho, tá bom? E não em um produto único. Se você parar para pensar uma Renner, uma CIA, essas lojas de roupa, até a Zara, gente. Até a Zara. Você compra roupa boa. Né, na Renner, na CIA, por um custo mais barato. Por quê? Porque ela produz em quantidade, tem padrão, produz não sei quantas peças iguais num dia. Agora você sabe, vai sair na rua e vai encontrar um monte de gente igual, tá bom? Mas o precinho tá valendo, tá bom? Então vamos lá. Então, falou em considerado único, não tem nada a ver com redução de custo, beleza, gente? B, a paridade de preço e custo de um serviço. Então, deixa eu só ler aqui. Uma empresa do mercado financeiro, uma, para implementar com sucesso uma estratégia de liderança em custo, uma empresa do mercado financeiro, após verificar a paridade de preço e custo de um serviço, ofereceu um serviço melhor que o dos concorrentes em termos de atributos técnicos, funcionalidade e confiabilidade. Gente, após verificar a paridade de preço, começou bem. Só que ele focou em quê? Num serviço melhor em termos de atributos técnicos, funcionalidade e confiabilidade. Ou seja, ele focou em diferenciação, né? Diferen, diferenciação, certo? Oh, meu Deus, eu tô batendo aqui, tá entrando a borracha. Desculpa, gente. Coisas daqui do... Agora não é o equipamento, agora é a professora. Ó, oh, diferenciação, beleza? C... O aspecto visual e funcional de um produto ofereceu ao mercado um produto diferente, singular. Ponto, acabou, não preciso nem ler o resto. Isso é diferenciação, isso não é liderança em custo. Estão achando? Ó, D, os esforços de redução de custos, opa, quanto à sustentabilidade, fez com que o custo total fosse menor. Do que dos concorrentes? Será que nós achamos a, a resposta? Ele queria diferenciação em custo? Cadê? Ele queria diferença. Ele queria o quê? Cadê? Ó, oh, peraí, eu pulei, não foi? Ele queria liderança em custo. E aí a letra D está falando exatamente de liderança em custo, porque ele conseguiu um custo menor do que o dos concorrentes, certo? E a letra E? As preferências dos potenciais compradores de um serviço. Atendeu melhor ao seu alvo estratégico do que aos concorrentes do setor. Aí você diz: Bete, a letra E pode ser? Minha gente, onde que a letra E tá falando de preço, de custo? Não! Cadê a palavrinha do bem? Ele não quer liderança em custo? Ele diz que a preferência, lê de novo, dos potenciais compradores de um serviço atendeu melhor ao seu alvo estratégico. Sabe qual é isso? Alvo estratégico é nicho. Alvo estratégico é enfoque. É o alvo, alvo estratégico é o segmento de mercado, tá certo? Do que os concorrentes. Ou seja, você conseguiu atender ao seu nicho de mercado. Se você atendeu com diferenciação ou com custo, não importa, mas você atendeu ao seu alvo. Ele não traz esse detalhe, entendeu? Então, mas na realidade, liderança de custo, a única que traz a palavrinha do bem é a letra D. Vem mais uma também caiu no bebê de 2021. Vamos lá, entrar no clima, então vamos. Para que o gestor de um banco, né, para que o gestor de um banco implemente uma estratégia de posicionamento por diferenciação. Ó, oh, qual é a posição? A posição, gente, a gente acabou de dizer, é como que eu quero que o meu cliente, né, enxergue a minha organização. Como que eu quero que a minha oferta né? esteja posicionado na mente do cliente e ele quer uma posição de diferenciação beleza olha aí visando a geração de valor superior para o cliente deve-se buscar alinhamento entre elementos referentes à estrutura sistemas de controle e políticas de incentivo Beth o que é isso de boa vamos procurar uma estratégia de produto único singular. Assim ao construir soluções orientadas a essa estratégia, é importante que ele identifique oportunidades relacionadas a que oportunidades vamos procurar as palavrinhas do bem para uma estratégia de diferenciação? Letra A: criação de equipes interfuncionais recompensadas por assumir riscos e ao desenvolvimento de produtos inovadores. Falamos agora há pouco se eu tenho um produto singular, é um produto inovador, é um produto único, diferenciado. Um produto único e diferenciado significa que eu estou criando algo novo. Quando eu estou criando algo novo, eu estou correndo risco. Não sei se vai dar certo, né? Isso e mais, gente. Por que equipes multifuncionais? Porque um produto singular, exclusivo, não envolve uma especialidade envolve várias especialidades. Então as pessoas têm que ter um conhecimento cada um de uma especialidade. Para eu fazer um Porsche eu preciso de uma pessoa que entenda de pneu, de uma pessoa que entenda de, sei lá, de carroceria, de motor, entendeu? Então quando eu falo de produto único e diferenciado, eu falo de uma equipe interfuncional, ou seja, uma equipe que tenha várias funcionalidades. E funcional significa especializado. Tá certo? Então, essa é a lógica. Hoje, quanto mais você tiver equipes interfuncionais, mais você consegue inovar em termos de produtos e de serviços. Porque o conhecimento gerado faz com que você sempre esteja criando algo novo, tá bom? Então eu já gostei dessa. Vamos embora para B. Uma estrutura enxuta, gente, não. Diferenciação não tem nada a ver com estrutura enxuta nem com preço. E aí, ó, com o sistema de controle de custos estreitos, falou em custo, não tem nada a ver. A diferenciação não está preocupada com custo, tá certo? Está preocupada com o que? Com diferenciação, ou seja, com produtos inovadores, tá? C. Produção eficiente. Beth, o que é ser eficiente? É ter um custo menor. Né, ter um custo menor e mais ter maior produtividade. A eficiência gente se preocupa com os meios, com a maneira com que você usa os teus insumos, os teus recursos para produzir resultados, ou seja, a eficiência é um padrão para uma estratégia de liderança de custo tá bom e aí produção eficiente focada em melhoria de processos e aí falou mesmo que você não soubesse que é eficiente falou de princípios contábeis conservadores estou falando de custo acabou de margens baixas preços baixos acabou isso é liderança no custo letra e estrutura simples hum, com autoridade decisória centralizada e produção visando ganhos de Escala, o que é ganho de escala? É ganhos em grande quantidade. Aí você diz, Beth, tem três palavrinhas. Não, estrutura simples não é palavrinha do mal, mas autoridade decisória centralizada é palavrinha do mal. Por quê, Beth? Porque quando eu quero inovar, eu tenho que descentralizar. Eu só consigo inovar, por isso, que, por isso que as organizações hoje estão dando poder aos funcionários. Porque quanto mais informações você tiver, quanto mais você ouvir os seus funcionários, mais chance você vai ter de inovar, de criar e de errar menos. Porque a gente tem limitação cognitiva, né, gente? Então você quer inovar, criar? Converse com as pessoas, as pessoas cada um traz uma informação. E essas informações juntas. Geram sempre né, muito mais informações. Tá bom? Então a gente diz: né, uma informação com outra informação gera trucentas informações, porque a gente pode né, ter vários, né, vários é, detalhamentos disso. Então, quando a gente fala numa estrutura centralizada, quanto mais centralizado, maior controle de risco, maior controle de custo, maior controle de produtividade. A vantagem da centralização é o controle. E qual é a vantagem da descentralização? É a quantidade de informações que você obtém. Não existe o melhor. Você quer controlar mais, você centraliza. Você quer inovar, você descentraliza. Tá bom? Então, essa é a ideia. Quarta questão, vem pra cá. É, sim, marcamos o gabarito? Não. Deixei aqui. Letra A é. Porque falou produtos inovadores, risco. A gente não inova se a gente não assumir riscos. Tá bom? Tá de boa, gente? Vamos embora. Quarta questão. Olha o que diz. Em 26 de março de 2021, o Banco do Brasil informou a seus clientes que, a partir dessa data, suas agências passariam a operar das 10 às 14, seguindo determinação da Febraban, para proteger seus funcionários, clientes e a sociedade diante do avanço da pandemia do novo coronavírus. O Banco do Brasil informou também que em algumas praças o atendimento começaria mais cedo, às nove, exclusivamente para exclusivamente para idosos gestantes, pessoas com deficiência e para o pagamento de benefícios do INSS. Essa decisão de atender mais cedo a alguns clientes, ou seja, olha aqui, o banco informou também que em algumas praças o atendimento começaria às nove e aí ó exclusivamente para idosos, gestantes, pessoas com deficiência para pagamento de benefício. Ele quer especificamente isso aqui. E aí vamos ver o que, que ele pergunta. Ah, tá aqui. Essa decisão, desculpa, essa decisão de atender mais cedo alguns clientes está embasada na noção de quê? Qual é a resposta, gente? Cenário de serviço? Recuperação de serviço? Promoção de vendas? Segmento de mercado ou mapa de percepções. O que, que é o cenário de serviço? É você olhar para o ambiente e fazer um levantamento desse cenário. Tem alguma coisa a ver com isso? Não. Você tá, Ele está falando disso aqui, ele não está falando de, do novo coronavírus. Você teria que olhar para isso para poder você dizer que era cenário. Mas quando ele está dizendo que é essa estratégia aqui, nesse tipo de cliente, idosos, gestantes, pessoas, né, você tem que focar nisso. Recuperação de serviço se você tem um cliente desertor e você está recuperando serviço. Promoção de vendas, se você estivesse falando. Promoção de vendas, gente, são é, insights que você faz de curto prazo para você poder é, aumentar a quantidade de vendas. É uma forma de, de comunicação, você dá um desconto, né? Como a gente tem aí no, no Black Friday. Novembro, né? Então você faz uma promoção de vendas. É uma estratégia de comunicação, tá? Segmentação de mercado. É isso, gente. Sim. E qual é o tipo de segmento de mercado que a gente tem aqui? Vamos aproveitar. Então você tem idosos, gestantes, pessoas com deficiência e, é, e para pagamento de benefícios. Você está levando em consideração o quê? Idosos, idade. Né? Você está levando em consideração uh, idosos, idade, gestantes tem a ver com gênero, pode ser, pessoas com deficiência, né, tem a ver também com uma, uma particularidade, ou seja, né, e para pagamento de benefício, nós estamos falando de segmentação do mercado demográfica, pode ser assim, demográfica, é isso, ele tá falando de geográfica aqui, não, né, deixa eu ver, eita, mudou, cadê, ai meu Deus, peraí, Ó, oh, ele tá falando de geográfica? Não, idosos, gestantes, pessoas com deficiência e para pagamentos, benefícios e necessidades. Não, ele tá falando, há, muitas delas têm a ver com o demográfico. Pode ser, gente? Tá de boa? Todo mundo entendeu? Então, a nossa quarta questão, letra D, que eu tô segmentando. E o que, que é o mapa de percepções? Gente, o mapa de percepções é uma visualização, presta atenção, se você puder anotar, anota. É uma visualização da tua posição de mercado em relação em relação a o que o cliente pensa do teu produto, da imagem e do posicionamento do teu produto ou do serviço. Na realidade, gente, é uma representação gráfica que a gente vai ter relacionada com o cliente. Deixa eu explicar uma coisa. O mapa de percepção é uma coisa muito utilizada quando a gente faz pesquisa de campo. E aí a gente coloca lá as dimensões da percepção, se está satisfeito, insatisfeito, se gosta, se não gosta. Na verdade, você vai criar lá, né, como, como você quer avaliar. Porque o que, que eles entendem, né, o a, a psicologia entende que quando as pessoas avaliam um produto elas não avaliam por conta de detalhes do produto, mas olhando todo do produto. Então, quando ela avalia a percepção do produto, ah, esse produto é muito bom, esse produto é durável, esse produto atende ao que eu quero. Ou seja, é uma percepção global. Você não, você não avalia detalhado, você avalia o todo. E aí, você, quando faz o um mapa de percepção, você está estudando o nível de fidelidade. De certa forma, você está vendo o nível de fidelização do teu cliente, você está estudando a experiência do cliente, ou seja, como que ele está enxergando tua empresa, né? E como que ele está recomprando ou não teu produto, tá certo? Então essa é a ideia do mapa de percepção é interessante que você saiba, porque isso é uma forma de você trabalhar uma estratégia de marketing, né? Você criar um mapa de percepção e fazer uma pesquisa de mercado para você ver qual a percepção, e aí fazer essa pesquisa né, com o teu cliente, para você ver qual a percepção que ele tem do teu produto, tá? Sei que não é a resposta, mas que é interessante você saber o que, que é, sim, porque pode ser uma, uma resposta amanhã. A quinta questão, estamos terminando, estamos terminando, olha lá, ó, o portfólio de fundos de investimento de um banco, o portfólio de fundos de investimento de um banco, é formado por fundos de investimentos conservadores, moderados e arrojados. Segundo o diretor desse banco, os fundos conservadores são adequados para pessoas que preferem investir com fundos de baixo risco. Conservadores, baixo risco, palavrinhas do bem, pois tem pouca experiência em investimento. Os fundos moderados são adequados para pessoas que já têm experiência. Moderados têm experiência em investimentos e conhecem melhor o mercado financeiro. Os investidores de fundos arrojados são mais experientes e não se abalam com eventuais variações nos rendimentos de suas aplicações porque entendem a dinâmica do mercado. Então, ele tem os três fundos e o arrojado é o cara que tem mais experiência. Foi assim que ele classificou, né? Que tem mais experiência. E o conservador é que tem, que tem menos experiência. Tudo bem. Nesse caso, verifica-se que a oferta de fundos de investimento do banco é baseada em que segmentação? Uau! Ó, oh, gente, em que segmentação? Afetiva, geográfica, demográfica. Experimental ou comportamental? Me diga. Quero vocês. né? Quero vocês. Quero vocês. Olha lá. Quero vocês. Minha gente, afetiva é emocional. Em nenhum momento ele falou em emocional. Falou? Ele disse que ele era conservador. Que os três fundos tinham esse... Esses três fundos estavam ligados ao perfil... De é, é, clientes que tinham mais ou menos experiência. Mais ou menos experiência. Se tem a ver com experiência, eu diria o quê? Aqui é localização geográfica, aqui é local. Não vou nem botar localização geográfica, botar local, é mais fácil, né? Ó, local, vamos lá. Local, demográfica. Demográfica seria o quê? Eita, peraí, peguei a, deixa eu pegar a canetinha. Olha, tá entrando, vou ter que desativar porque tá entrando direto a borracha e não a canetinha. Local. A demográfica seria o quê? Seria idade? Seria geração? Seria gênero? Seria gênero? Seria renda? Seria instrução? Não é isso? Que aí é o demográfico, não é isso? Muito bem. Experimental, tem isso, né? Na verdade, experimental é poderia ser o comportamental, porque o comportamental, o que que ele diz? E a gente, padrão. Lembra que eu disse a palavrinha chave? Padrão de que De consumo. Se eu tô falando de padrão de consumo, eu tô falando de lealdade. Eu tô falando de experiência, né? Tudo aquilo que tem a ver com o ambiente. Né? Por quê? Porque eu, ele nem botou psicográfico, né? Porque o psicográfico tem a ver com traço, com estilo de vida. Ou seja, experimental, né? É experimental, tá aqui também. Então, o nome, o nome, o nome da segmentação não é experimental, é comportamental. Ou seja, se eu tô experimentando, Experimentando, eu tenho um padrão de consumo. Eu compro várias vezes, ou então eu não compro várias vezes, tá certo? Então é a, tem a ver com a lealdade do cliente. Então, nesse caso, como ele tem experiência, ou seja, ele está fazendo isso várias vezes, ou então tá fazendo isso poucas vezes. Então ele vai optar por um ou por outro fundo, a depender da experiência, a depender do padrão de consumo dele. Então, letra. E de esperança é a nossa resposta e a última questão vem para cá para contribuir com as ações de marketing de relacionamento dos bancos os escriturários devem durante o atendimento ó oh, falamos de marketing de relacionamento não falamos falamos diabetes eu disse que era o que mais caía não foi pois bem marketing de relacionamento tem a ver com que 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 os escriturários têm que fazer no marketing de relacionamento quais são as palavrinhas do bem letra A Medir e mapear todos os serviços prestados por sua agência. Letra B. Não vou nem responder, eu quero que vocês respondam para mim. Letra B. Divulgar a lucratividade da empresa expressa em seu balanço. Marketing de relacionamento. Letra C. Esclarecer e divulgar as taxas cobradas por cada serviço bancário. Letra D. Pesquisar e mensurar a satisfação dos clientes. Letra E, propor prêmios substanciosos para cada cliente conquistado. O que, que vocês acham? Qual a resposta? Letra E. De... O que é o marketing de relacionamento? É o marketing que a gente constrói relacionamentos no longo prazo. Então, na verdade, eu mando mensagem, pergunto: tudo bem com você? Como é que você está? Está precisando de algo, né? Então eu vou mensurar: e como é que você está com o seu? O que é que você acha do meu serviço? Você está precisando de alguma coisa? Então, eu vou para trabalhar o marketing de relacionamento. Eu tenho que trabalhar a satisfação do cliente, ou seja, as necessidades e os desejos do meu cliente, construção de relacionamento de longo prazo. Esse é o que mais cai, né, gente? Porque é o que a gente trabalha hoje. É o que eu digo assim, não é o, não é, não é o principal do marketing holístico, não. É um dos pilares, como a gente viu, do marketing holístico. Mas sem marketing de relacionamento, não há como você criar valor, não há como você é, transferir valor ou gerar valor, tá certo? Porque o valor tem a ver com né, a lealdade, a fidelização, com a recompra, né? então não há como fazer diferente, tá bom? Mas todos os outros, claro, que né, são levados em consideração. Beleza? E aí, para o marketing holístico. Letra D é a nossa resposta, e aqui a gente termina. Vocês viram quantas questões todas né atuais, inclusive do último concurso do BB Grand Rio. Ou seja, grandes chances de que esse assunto, essa parte de estratégia, de marketing estratégico, de marketing tático, né? Que são os P's aí, os, os quatro Ps, e tem mais aí os, os P's do serviço, tem um bocado de peso aí pra gente estudar. Mas o que mais cai? São realmente esses quatro P's do marketing. Beleza? De boa na lagoa. Qualquer dúvida, faz o quê? Procura a tia Beth nas redes sociais para ela te ajudar. E nós estamos aqui para isso. Se eu puder, no teu processo de aprovação. Beijo no coração. Fica com Deus. Se embora. Tem mais blocos. Se acalme. Tem mais blocos. Vamos embora. Opa, opa, opa. Era pra me aparecer. Galera, é... oi, que bom, Eliana, que tu tá gostando. Eu sou ligada no 220. Eu vi aqui que alguém escreveu isso. <laughs> né, Newton? Eu sou ligada no 220. A Rede Globo faz isso direto com os apresentadores. O quê? Grávidas e benefício entram no demográfico? Sim, porque o demográfico tem a ver com a idade, com o gênero vou pensar, <laughs> vocês me colocam numa enrascada, porque assim, isso não é padrão de comportamento, isso não é psicográfico, né, não é estilo de vida, então isso entra em que? Né? É um estado atual ali que você tem, é como idade, né, deficiência, eu acho que é por aí, bom, mas assim, vamos -se embora, esse bloco, gente, que é o bloco de características do serviço, que aí, claro, a gente vai falar de serviço, e aí eu tenho que falar de atendimento, de gestão de qualidade e de valor para o cliente. Na verdade, esses assuntos que vocês estão vendo aqui, né, atrás de mim aqui, estão vendo? né, Esses assuntos estão todos imbricados, tá? E esse é o bloco maiorzinho que a gente vai fazer hoje. Mas eu não queria dar intervalo agora, tá certo? Aí é comportamental... Né? É co a ah, comportamental é outra resposta, desculpe. Né? Uh, Marinete de Goiânia, sou sua fama. Aula maravilhosa. A senhorita é europeia, professora? Por que europeia? <laughs> Não, eu sou. Eu nasci, no Rio, eu nasci em São Paulo, fui criada no Rio Grande do Sul e estou em Pernambuco, Recife, aqui. Não porque eu passei em concurso, depois que eu vim para cá foi que eu passei em concurso, viu? <laughs> Mas é isso, não sou europeia não, né? Porque é loura, né? Mas é isso aqui é Deus, gente, que pintou, viu? Deus que pintou. Ó pra cá. Oi, galera, é, é, travou aqui a minha imagem, estava falando com vocês, não tem problema, eu vou só ajustar aqui alguma coisa no equipamento, deve ser a internet, não sei, e volto já, tá? Me deem aí cinco minutinhos, eu disse que eu não ia parar, mas vou ter que parar para poder ajustar aqui, tá bom? Já volto já, só um minutinho, estão me ouvindo? Já volto. Não tá? Ô, <laughs> oh, gente, me perdoe. é Equipamento com vida própria. <laughs> é que a gente trocou aqui as entradas do SB e eu acho que ele desconfigurou. Oi, Lívia, tudo tranquilo? Voltou na hora, não foi a Aline? E eu acabei saindo, né? Mas agora eu voltei de vez. Podemos? Podemos começar? Estão me ouvindo bem, gente? Estão me vendo bem? Tá tudo direitinho aí, hein? Me respondam? né? Pronto. Sim, Maria Eduarda, obrigada. Então vou começar essa parte de característica do serviço, tá bom? Que aí a gestão da qualidade, aí foi bom porque vocês deram uma, uma paradinha, né? Alongaram e eu também fiquei aqui aperreada, ajeitando os equipamentos e estamos voltando, tá? Então vou colocar a vinheta pra gente começar, pra gente reiniciar agora esse próximo bloco, beleza? Vou colocar a vinheta rapidinho, viu? O som ficou baixo, Uh, uh, uh. Aumentei. E aí? Melhorou? Melhorou? Aumentei um pouquinho o som. Melhorou? Tá de boa agora? Tá tranquilo? Quer que eu aumente mais um pouco? Ou tá estourando? Tá de boa, Lívia. O áudio está baixinho. Não, não pode estar tá baixinho, meu Deus. Ó oh, aumenta aí. Deixa eu falar com o menino da técnica para ele aumentar. Vamos lá. É, cadê ele? Aumenta aí, Simon! <laughs> Simon, tá aqui na tela com a gente, tá controlando tudo, tá, gente? Pessoal do Estratégia é top. Problemas. Aumentei já! Pronto, ficou melhor? Pronto, ele aumentou lá, viu, gente? Aí do Estratégia, tá bom? Tá melhor? Áudio bom? Posso colocar a vinheta? Então, pronto! Vamos embora! <laughs> hoje tá difícil, né? Mas vamos lá, vai dar certo! Vamos embora! Bora, bora, estão me ouvindo bem? Som e imagem de, de boa, gente É importante, né? Então vamos embora Vamos embora falar de Característica do serviço, deixa eu mostrar para vocês aí a tela, características dos serviços, gestão da qualidade em serviços, ações para aumentar o valor percebido pelo cliente, gestão da experiência do cliente. Beth, por que você misturou isso tudo? Porque as questões são, são misturadas. Quando ele fala de característica, ele fala de gestão da qualidade. Não há como a gente falar de gestão da qualidade sem a gente falar de valor percebido, porque a qualidade é uma percepção por parte do cliente. E se a gente está falando de de qualidade, e a gente está falando de cliente. A gente, claro, vai também avaliar a gestão da experiência do cliente, tá bom, gente? E aí, trazendo aqui a nossa teoria, né, acerca de, de serviços, né? A gente sabe que quando a gente fala de serviço, a gente tem quatro características básicas. Quando a gente fala de serviço, a intangibilidade, inseparabilidade, variabilidade e perecibilidade. Gente, serviço é algo que ninguém pode tocar, né, antes que aconteça o serviço. Né? na realidade a gente diz que o serviço é intangível porque está aqui escrito né porque que ele é intangível porque enquanto o serviço não começar a ser realizado você não tem como saber se o serviço vai ser bom ou não tá certo então a intangibilidade é isso você não pode ver você não pode tocar e o atendimento é uma forma de prestar serviço. Você só vai saber se o atendimento foi bom ou não quando você está sendo atendido. Não há um outro jeito. Não há como estocar o atendimento, né? Como a gente vai ver que a perecibilidade. Não tem como. Ah, eu vou estocar o atendimento. Agora veja, tem estratégias que eu vou dizer aqui agora que a gente vai criar para a gente poder ter um bom atendimento de qualidade, para que a gente não tenha variabilidade no nosso atendimento, para que as pessoas possam antes mesmo do atendimento, né? Poderem perceber que o nosso atendimento é bom, tá certo? E né, nós também temos que assegurar que o atendimento acontecendo e depende de mim, porque a gente não tem como, separar, como separar o atendimento de quem presta o atendimento, mesmo que seja uma máquina. A máquina está fazendo o atendimento. Quem? Né, ela é o próprio atendimento. Então a gente tem estratégias para a gente criar isso. Então essas quatro características né, são características do serviço que são diferentes do produto, porque o produto é tangível. Você pode olhar para o produto e dizer, oh, eu vou comprar esse produto porque eu gostei. Você pode utilizar, você pode testar. O serviço não tem como, tá bom? Então essas são as quatro palavrinhas do bem. Quando ele tivesse referindo a serviço ou quando ele tivesse referindo a atendimento, né? Que aí a gente está tratando aqui de atendimento bancário. Então, a intangibilidade, porque não pode ser visto, provado, sentido ouvido antes de ser adquirido. Aí você diz, Bete, e qual a estratégia para a gente lidar com a intangibilidade? a gente, por exemplo, organiza a aparência, a organização do atendente, né? a postura, a roupa, né? a forma dele se comportar. A gente coloca também equipamentos e máquinas que as pessoas, quando entram no ambiente, consigam perceber né? que ali é um ambiente cuidado e organizado. É uma forma da gente trabalhar a intangibilidade e a gente ser escolhido no nosso serviço e não o nosso concorrente. A inseparabilidade. Como que a gente faz? Né? Tem uma máquina, uma pessoa que é, faz parte do serviço. Acontece ao mesmo tempo. Se eu estiver cortando cabelo, a pessoa que está cortando cabelo é, não tem como separar, né? Tá tudo junto ali, né? Quando a gente fala de serviço, né? Sendo pessoa ou sendo máquina. E como é que a gente faz? né? A gente vai, é, é, vai tentar fazer com que, por exemplo, a gente passe a maior parte do tempo né, trazendo aí informações a gente vai falar, é, a gente vai dizer que é, a ideia da inseparabilidade é a gente tentar mostrar como que é o nosso produto, como é que é o nosso serviço, como é que a gente... Presta esse produto/serviço, mostrando efetivamente as características do serviço. Quando eu falo produto, eu estou falando de algo que é resultado. Como é que a gente presta? Qual é o melhor serviço? Então, você explica direitinho. Para quê? Porque no momento em que a pessoa estiver fazendo o serviço, ela já vai saber o que ela espera daquele serviço, para não gerar uma expectativa diferente. É uma estratégia de você trabalhar a inseparabilidade. Olha, se você escolher cortar o cabelo assim, vai ficar assado. Se você escolher cortar o cabelo assim, vai vai ficar diferente. Olha aqui, o teu rosto, né? Assim que normalmente a gente faz. Não, mas eu quero. Tudo bem. Olha, eu acho que não é bom, né? Então é isso. A gente explica bem direitinho o que que a gente vai estar tá entregando em termos de qualidade, em termos de funcionalidade, em termos técnicos, para que a pessoa possa, né, visualizar, né, pelo menos pensar, né, como que vai ser o serviço, já que não há como separar. A variabilidade, gente, é outra característica, né? Não há como, você, quer dizer, há como, tudo há como, né? O impossível é uma questão de ponto de vista, né? Então, essa é a lógica do modelo. A variabilidade significa que um serviço dificilmente vai ser totalmente igual ao outro. Então, você vai cortar o cabelo, tô eu cortando cabelo hoje, né? Você vai até vou tirar aqui do microfone. Você vai cortar um cabelo, aí a pessoa, você foi, aí você gostou, você amou a atendente, você amou o corte aí vai ser em recomenda para uma amiga, porque o boca a boca é uma das variáveis mais importantes. É, é, é um dos elementos que as pessoas mais confiam, né? Quando se trata de serviço, vamos falar disso já já, né? Então você pega e recomenda para uma amiga, amiga chega lá, a atendente naquele dia não estava tão bem, não atendeu tão bem e mais não ficou tão bem o corte de cabelo nela, tá certo? E aí, o que, que você faz, Beth? Padroniza. Né, padroniza. Agora, veja, se a pessoa não está bem naquele dia, você está lidando com pessoas. Você tem um padrão de atendimento, você cumprimenta, você fala, você mostra o produto, mas pode acontecer essa variabilidade, e aí a lógica é, quanto mais você padronizar, Menos variabilidade você vai ter. Eu estou te dizendo as estratégias, gente, não estão aqui, mas a banca pode te perguntar, tá bom? E a perecibilidade, não podem ser estocados, né, gente? Eu posso estocar o vento? Não, né? Eu posso estocar um serviço? Não, porque é intangível, né? E aí, como é que eu faço para trabalhar essa perecibilidade? Eu, por exemplo, no meu restaurante, né, quando chega às 7 horas da noite, né? Ele lotava. Né, e ficavam pessoas ali do lado de fora fazendo fila, né, e eu angustiada para atender, to atender todo mundo. O que é que eu fiz? Criei happy hour, ou seja, eu crio, né, é, é, estratégias. Para que em horários de menor pico eu possa atender as pessoas, então eu posso dar um desconto, o happy hour, né? Eu posso trabalhar outras, uma premiação, outras estratégias para que eu possa diluir, né? Aquela hora em que tem mais pessoas procurando serviço e né, conseguir atender todo mundo bem. Entendido, aproveitei e já trouxe as características e ainda trouxe possibilidades estratégicas para você lidar com essas características do serviço, tá bom? Quando a gente fala de serviços, a gente sabe que né, nós temos aí esses fatores e um deles é a própria padronização, mas a gente diz que quando as pessoas estão avaliando os serviços, elas avaliam esse serviço sobre dois pontos de vista. Primeiro, a questão técnica e também a questão funcional. Eu não sei se você já viu, né? A questão técnica tem a ver com as especificações, beleza? Então, você tem aí um, um, um serviço, você tem. Ah, eu sempre vou cortar o cabelo assim, ou então as especificações daquele serviço, que você tem ali o padrão, tá certo? A questão funcional, gente, é a questão de praticidade, de confiança, de pessoalidade. Ou seja, tá ligada à função. Que aquilo vai ter para você. Né? Então, eu, eu às vezes eu brinco, né? Eu tenho um arquiteta que eu digo assim: olha, faça a coisa bonita dentro do padrão, mas que seja funcional. Porque às vezes elas fazem uns negócios muito bonito, mas na prática você vai usar uma, duas vezes e a coisa quebra ou não é funcional porque não atende ao que você quer. Entendeu? Então, quando as pessoas avaliam o serviço, elas estão avaliando esses dois aspectos: tanto a questão técnica, que tem a ver com os padrões, quanto a questão funcional, né? Que tem a ver com realmente servir para aquilo que você quer. E aí, gente, o desempenho, olhando para isso, claro, tem a ver com a padronização, com a conveniência, com o preço, com o atendimento. Inclusive, a gente chama a tri, triadia triad, né? Que é o tripé, né? Quando a gente fala de atendimento, a gente diz que o atendimento ele tá, ele, as pessoas olham para quando a gente fala de serviços, né? As pessoas avaliam o atendimento, as pessoas avaliam aí o preço, né? Daquilo que está é, tá sendo oferecido, né? E, e o próprio serviço, né? Ou atendimento ou serviço, o preço e a qualidade. Né, que a gente chama de é, a tríade de valor, né, que gera valor ao produto. Ou seja, a pessoa olha a padronização, a pessoa olha a conveniência também. E aí, né, nesse caso, a padronização está ligada também ao benefício que você tem e a conveniência também. O preço que é importante. E o atendimento que está aqui, que é o serviço. Então você diz assim, Beth, mas aqui eu tenho quatro aspectos. Mas a questão da padronização tem a ver com a qualidade técnica, certo? A conveniência que aí é a funcional, o preço que aí tem a ver com outros aspectos porque você quando fala de preço você vai ver aqui agora que a gente vai analisar não o preço efetivo do produto mas se aquele produto vale para você o preço que você achou justo, né? E quando eu falo de preço não é ah eu compro Determinado é, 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 eu faço determinado serviço e pago, sei lá, 200 reais no corte de cabelo. E tem outro que faz o, o corte de cabelo por 100 reais. Aí você diz assim, poxa, Beth, eu acho que não compensa. Pois é, e tem gente que acha que compensa, né? Então não é a questão do valor, entendeu? Quando as pessoas estão avaliando a qualidade do serviço, elas olham o preço, mas o preço para elas é a relação. Entre o custo e o benefício. E quando a gente fala de custo e benefício, a gente não está falando só de dinheiro, a gente está falando do custo emocional, a gente está falando da conveniência, a gente está falando da manutenção. Ou seja, vários outros aspectos são levados em consideração quando a gente fala também de qualidade de serviços, ligados tanto ao preço quanto à conveniência. Tá bom? E o atendimento, gente, é básico. Porque quando a gente fala de serviços, o atendente, que é quem presta o serviço, não é separado do próprio serviço. Como assim, Beth? Porque quando a gente está recebendo né, um serviço. Aquele atendente, para a gente, mesmo que ele seja, digamos, o elo da, da organização, que ele seja um funcionário da organização, que ele não seja o dono, por exemplo, mas se ele nos atender mal, o cliente vai avaliar mal, porque o atendente ele representa a organização naquele momento e ele reflete a imagem da organização para aquele cliente, tá certo? Então, o atendimento que é o próprio serviço faz parte do julgamento da percepção de valor do cliente, tá bom? E a gente diz o seguinte, que quando a gente fala de percepção de valor, a gente está levando em consideração, né, alguns fatores. Eu tô eu tô explicando essa, essa tela que é uma tela extremamente importante. De novo, quando a gente fala de valor quando a gente fala de qualidade de serviço, a gente diz que a percepção de valor, ela é mensurada quando o cliente compara a expectativa que ele criou com relação ao serviço e aquilo que ele efetivamente recebeu. Como assim, Beth? Vou explicar. Você criou uma expectativa. Eu disse para ti que o serviço lá naquele salão era excelente, que a pessoa atendia muito bem, que o salão era muito organizado, que tinha um serviço muito bom para para. Você criou uma expectativa através do boca a boca. No dia que você foi, você não foi tão bem atendido, o salão não estava tão organizado, a pessoa que te atendeu não foi tão é, cordial, tão cortês quanto você criou de expectativa e aí essa relação entre aquilo que você recebeu, que é a tua percepção e aquilo que você criou de expectativa é exatamente o que vai fazer com que o cliente avalie bom ou mal aquele serviço, tá certo? Que é o que a gente chama né de qualidade no serviço. A qualidade nesse caso é uma percepção e é uma percepção é, de que da relação entre aquilo que você espera receber e o que efetivamente você recebeu ou pelo menos aquilo que você percebeu que recebeu aí você assim tu entendeu essa parte eu vou repetir já já de novo porque a gente vai passar para outra tela que traz isso também. Mas eu queria primeiro fechar isso aqui. Essas expectativas, gente, elas são criadas, e aí como eu disse, né? A percepção de valor. Tem a ver com a diferença entre a expectativa e o que você percebe como recebido. Né, e essas expectativas, elas são criadas através de quatro formas. Primeiro, comunicação boca a boca. E segundo os estudiosos, né, Kotler, que é o cara, o Papa do marketing, ele diz que essa comunicação boca a boca é a mais efetiva de todas as comunicações, mais até que a comunicação da própria empresa, né? Outra é a comunicação da empresa, a propaganda, a publicidade, a promoção, claro que também essa, né, essa, Essa, esse meio, essa comunicação gera uma expectativa, mas de todas a comunicação boca a boca é aquela que, né? Tem mais efetividade na hora de gerar valor para o cliente, tá bom? Então vamos lá. Comunicação boca a boca é uma delas, aqui é mais levada em consideração, certo? A, a comunicação externa da empresa, ou seja, quando a gente fala de propaganda, quando a gente fala de publicidade, quando a gente fala de merchandising, então isso tudo as pessoas levam em consideração e criam essas expectativas. A tua necessidade, ah, eu preciso disso, eu vou comprar, eu vou usar esse serviço porque eu preciso. E aí você cria uma expectativa. E também as suas experiências anteriores. Esses quatro fatores, gente, são fatores que geram expectativas. E essa expectativa, ah, eu não coloquei aqui, tá aqui. E essa expectativa, essa expectativa, né, comparado com aquilo que a pessoa recebeu efetivamente, é o que vai fazer com que ela perceba valor. Ou seja, a diferença entre o que ela recebeu, ou seja, os benefícios e os custos daquilo que ela recebeu, com as expectativas que ela criou, vai gerar o valor percebido por ela na relação com aquele serviço. Tanto que a gente diz que é a partir exatamente da expectativa criada pelas pessoas, né, com relação a necessidade com relação ao boca a boca, com relação a experiências passadas, com relação à comunicação da organização, tudo isso gera expectativas nas pessoas, certo? E aí, essa expectativa comparado com o custo e o benefício daquele produto e comparado com aquilo que eu estou recebendo efetivamente ou pelo menos que eu percebi como é, é, recebendo né porque a, a qualidade é uma percepção isso acaba né, levando a experiência do cliente a escolher aquele serviço ou não vamos lá em outras palavras acho que eu já adiantei eu quero voltar só um pouquinho porque eu pulei aqui qualidade talvez você não tenha entendido vamos para cá de novo o serviço é avaliado em relação à qualidade técnica e funcional, beleza? E quando os clientes né, estão avaliando o serviço, eles estão avaliando em relação às expectativas que eles criam em relação àquele serviço. Ou seja, eles avaliam o serviço porque eles ouviram falar do serviço. A propaganda boca a boca, porque ele tem uma necessidade, aí ele quer realmente. Eu quero cortar meu cabelo e eu vou lá e corto meu cabelo, tá certo? Experiências anteriores, ah, eu tô voltando aqui porque eu gostei e tenho uma expectativa, né? Ou por conta da propaganda, publicidade, né? Por conta da promoção, do merchandising, ou seja, da comunicação externa da organização. Isso gerou expectativa no cliente, fechou? Bom. Essa expectativa vai ser confrontada com aquilo que ele recebe. Mas antes de eu fazer essa confrontação, eu queria dizer para vocês que, quando os clientes estão avaliando a qualidade de um serviço, né, eles estão avaliando do ponto de vista da confiabilidade do serviço, ou seja, né, cumprir com o prometido: se você prometeu, você tem que fazer e com exatidão. Do ponto de vista da empatia, o que é empatia? Que você vai se colocar no lugar do cliente, ou seja, vai entender o problema do cliente e vai proporcionar para ele alternativas de solução. Aqui vocês estão vendo que a gente quando fala de empatia, ele fala em tratamento individualizado, atento né? e mais interessado no cliente, que não está errado. Tá bom? Porque a empatia é essa possibilidade de se colocar no lugar do outro e escutar atentamente o que o outro tá dizendo para tentar resolver a questão dele sem julgá-lo. Né? Então é isso que a gente está falando de empatia. O conceito que você conhece é né, somado à ideia de qualidade. Né, e a empatia traz isso, né, você vai se colocar no lugar do outro, mas vai ouvi-lo atentamente, sem preconceitos, sem pré-julgamentos, tá certo? Saber ouvir, né, e mais, tentar resolver o problema dele, então a ideia de empatia é essa, tá? A segurança significa a forma como você vai lidar com aquela situação, ou seja, tem a ver com a tua postura, com a tua firmeza. E aí toma cuidado, tá, gente? Porque quando a gente fala de segurança, a gente fala que é passar confiança, sendo que isso não é confiabilidade, tá? A confiabilidade é cumprir comprometido, para ele não trocar as palavrinhas. A segurança é. Passar confiança e firmeza na hora que você está né, conversando e atendendo o teu cliente, tá? Os fatores tangíveis, a gente já falou, até porque o serviço é intangível e aí as pessoas avaliam também uma qualidade do serviço pela aparência, né? E a responsividade, que significa prontidão, rapidez. Beth, tu tá explicando cada uma dessas, porque isso cai, cai. Eles colocam na questão... Um atendimento é, rápido, né? um atendimento com respostas certas e com prontidão é uma característica de um serviço confiável. Não, isso é uma característica da tabela cervical de um serviço com responsividade, que é a capacidade de resposta que você vai dar. E essa tabela, gente, claro que no passado ela tinha acho que uns 10 itens, hoje a gente só tem esses 5. E aí a gente disse que a gente usa o mnemônico César, tá vendo que tá em verde? César de confiabilidade, né? E de empatia, S de segurança, A de aparência, que é a tangibilidade, e o R de responsividade. Então entendemos como é que se gera expectativa no cliente. Entendemos quais são os fatores que o cliente avalia quando ele quer analisar a qualidade. E aí a gente diz que o valor percebido do cliente, eita, eu tô vendo aqui, ó, é a diferença, desculpa, gente, é a diferença, é ótimo, né? O valor percebido pelo cliente é a diferença entre o que ele avalia em termos de benefício e em termos de custo. Ou seja, na hora em que ele vai perceber valor, ele recebe, ele tem uma expectativa, mas ele vai avaliar também a, a relação entre aquilo que ele vai receber, o que ele recebe efetivamente, e o custo que ele vai ter. E isso não tem nada a ver com grana, porque o benefício é. Também ligado à uh, funcionalidade, é a aparência, né? A facilidade de acesso, né? E o custo, né? Também a dificuldade de acesso, a dificuldade de, de manutenção, a dificuldade de assistência técnica. Ou seja, e mais, tem a ver também com os fatores emocionais. Ah, mas isso é feio, né? Tudo bem, ele tá barato, mas ele não tá bonito. Né? Então, essa relação entre o benefício do produto e o custo é o que vai fazer gerar valor, tá certo? Como a gente está vendo aqui. Né? Então, esse conjunto integrado né, de atividades, todas elas realizadas pelo marketing, vai fazer com que o cliente perceba valor. E aí é que entra a expectativa do cliente. E o valor percebido na hora de receber o produto é o que a gente chama de experiência do cliente. E aí, experiência do cliente significa você avaliar qual o sentimento, como ele percebe, qual a impressão que ele tem relacionada com aquele produto, que aí produto quando eu falo produto é serviço, né, gente? Com aquele atendimento então, quando a gente fala de experiência do cliente, na realidade a gente está levando em consideração né, tudo que o cliente vive, não só a expectativa que ele criou, mas também aquilo que ele recebeu. E aí a gente diz inclusive que a experiência do cliente versus a percepção do cliente é o que vai fazer com que o cliente repita ou não aquela compra. E aí, Bete, como é que eu vou fazer para poder avaliar né, essa experiência do cliente? Que a experiência do cliente está relacionada com a expectativa, presta atenção, que ele criou. Como é que ele cria essa expectativa? O boca a boca, a experiência anterior, a necessidade dele e a comunicação da própria empresa. Então ele criou uma expectativa de que aquele produto era ótimo, beleza? Na hora dele comprar o produto, não, serviço, desculpa, que aquele serviço era ótimo. Na hora dele usar o serviço, o que, que ele comparou? O que o preço, né? Que aí é o custo do produto, que é emocional, financeiro, tudo, e o benefício do produto. E aí ele recebe aquele produto. Então, essa relação entre a expectativa e o que é a percepção de valor. Ou seja, o que efetivamente ele recebeu, né, vai ser medido pela experiência dele. Entendeu? Então, quando a gente fala em gestão da experiência, significa a gente avaliar toda a trajetória, toda a jornada do nosso cliente, né? E a gente vai mapear essa jornada para que a gente possa entender quais as expectativas que ele tinha, o que é que ele recebeu, né, com aquele serviço, né, e por que ele, por exemplo, está julgando mal nosso produto, ou está julgando muito bem nosso produto e está passando ali né, aquela informação de forma que ele se tornou, inclusive, fiel. Né, ao nosso produto, fazendo recompras sucessivas do nosso produto, tá bom? E aí a gente diz que a gente vai avaliar essa diferença através da o que a gente chama de gestão da experiência, que é o que vocês têm aqui, que é exatamente, né, per, é, é avaliar como que o nosso cliente está percebendo o nosso serviço, né? E aí a gente vai ter instrumentos como o sistema CRM que vai ver o relacionamento do cliente, vai buscar todas as informações relacionadas com o cliente, e também o sistema CXM, que é um sistema que vai medir a experiência do cliente, ou seja, que vai medir, né, relacionado ali ao nosso produto. Mas, gente são duas ferramentas diferentes, tá certo? Porque né, O CRM é quando a gente capta as informações do nosso cliente buscando um possível lead, ou seja, um cliente potencial. tá certo? já o cxm é aquela que a gente vai avaliar depois que o cliente utilizou o nosso serviço, o que, que ele achou, qual a percepção dele, para que a gente possa tomar providências né, se for o caso, para é, melhorar essa percepção diante de reclamações e etc, tá bom? Então são dois sistemas diferentes que a gente vai utilizar, né, um para levantar a possibilidade de clientes com todas as informações, com todas as necessidades, com todos os anseios, né, com relação ao nosso serviço e o outro para avaliar realmente, né, como que foi aquela experiência com o nosso cliente, tá bom? Para medir essa satisfação, ou seja, para a gente medir, a, a experiência do cliente a gente vai usar o reclame aqui sistema de reclamação e sugestão compras simuladas compra misteriosa eu não sei se vocês já ouviram falar que o presidente da Amazon <laughs> ele é, liga para os pontos de contato para saber se o, se o telefone toca rápido para saber se ele é atendido ah, toca não se ele é atendido rápido para saber se o produto chega no prazo, ele compra o produto para saber se o produto está chegando no prazo. Ele está sempre avaliando, né, como que a Amazon trabalha, inclusive os seus parceiros, tá certo? Isso é o que a gente chama de compra simulada. Ou seja, você simula aquela compra daquele serviço ou você usa aquele serviço para você saber e você avaliar se realmente aquilo que os funcionários estão dizendo, né, e aquelas estratégias que você criou estão sendo adotadas. Isso é uma estratégia, é uma ferramenta para você avaliar aí, né, se o teu serviço e o teu produto estão atendendo aquele cliente. Tá bom? Pesquisa de satisfação. Existe uma das pesquisas mais famosas, tá certo? Que é essa NPS, né, que é exatamente uma pesquisa para você avaliar a satisfação do cliente e aí você vai mensurar a fidelização Desse cliente numa escala de 0 a 10, e aí, inclusive, nessa escala, né? Ele coloca aqui de 0 a 6, a gente tem clientes que são desertores/detratores, certo? 7 e 8 são clientes neutros, e 9 e 10 são clientes promotores. Os clientes promotores são exatamente aqueles clientes fiéis, aqueles clientes que levam o nome é, da nossa marca, né, com a imagem boa, aqueles clientes que indicam, que fazem boca a boca, tá certo? Os clientes neutros é são neutros, né? Comprou uma vez, mas não tem nem cheira nem fede, como a gente diz, né? Comprou uma vez, não sei se recompra, ele vai olhar o preço, ele vai fazer pesquisa de mercado, né? Não quer dizer que ele vai comprar o nosso produto. E esses aqui é que são um problema. Porque esses são aqueles que a gente tem grande chance de perder. Porque são clientes né, que dão nota baixa, né, são clientes desertores, como está aqui, né, e que tendem a não comprar mais o nosso produto, tá certo? E aí você diz assim, Beth, essa deserção, que são os clientes detratores, elas podem se dar pelo quê? Como eu disse, pelo preço. Pelo próprio serviço, porque não foi bom. Pelo atendimento, porque não foi bom ou porque foi bom. Pelo mercado, ou seja, o mercado tem vários concorrentes que oferecem condições melhores. Por condições é, tecnológicas. Por outras condições né, organizacionais outras condições de fidelização, porque você quer outra organização, porque você tem ligação com outra organização. Ou seja, essa deserção pode dar por vários fatores. E aí a gente diz que nessa pesquisa. Né, para a gente ver qual o score que a gente está atendendo, né, o ideal é que a gente fique num nível né, que a gente chama de nível de excelência, que é aquele nível né, que a gente consegue ter um número maior de clientes promotores do que de clientes detratores. Tem dito isso, gente? Ferramentas para medir a satisfação. E aqui para fechar. Né? na realidade a gente traz aqui algumas informações quando a gente fala de qualidade de serviço né a gente além da tabela César como a gente disse aqui agora né, existe o que é conhecido no marketing como zona de tolerância e a zona de tolerância é aquela tolerância realmente né que o cliente né aceita né como sendo um erro por exemplo ou como sendo algo que não é tão positivo Beth dá um exemplo do Imagina, é, eu tenho uma, uma conhecida minha que ela é mais idosa e que ela. Mais idosa foi horrível, né? Mas assim, ela já deve ser os 70, 80 a mais. E ela não usava o Internet Bank, né? E aí lá no trabalho eu fiquei, é seguro, você tem iPhone, fique tranquila, piriri, piriri, não clique em link, mas vê a facilidade. Ela, não, não, não. Né? Aí ela comprou um iPhone, novo novamente, é, me ensina. E aí, eu fui mostrar pra ela como é que ela faz, etc, etc. Aí ela disse assim: olha, Beth, mesmo é, tendo, uh, não sabendo mexer direito, vou ter que aprender, etc, etc. Eu acho que é mais vantajoso eu usar o Internet Bank do que eu ir na agência todos os dias, tá certo? E aí, é, a, a, o que a gente tá dizendo aqui, a, a zona de tolerância dela né, tá nesse, nesse limbo, ou seja. Mesmo tendo é, aspectos negativos, esses aspectos negativos ela aceita. E aí ela aceita aquele serviço porque aquilo que é negativo não interfere tanto na avaliação dela, tá bom? Isso é o que a gente chama de zona de tolerância, tá? Então é a comparação entre aquilo que você quer e aquilo que, mesmo tendo problemas, mas que você né, aceita né, aqueles problemas como sendo tolerável. Beleza? Momentos da verdade, gente, são os pontos de. Ah, já tá aqui, né? Ponto de contato, ponto de interação que a gente tem com aquela organização. Momento da verdade né, tem a ver com isso, com marketing interativo. Né? A gente diz que o momento da verdade é o momento efetivo que o cliente vai avaliar a experiência dele. Então, se você colocar um site e esse site não for amigável, para compra do teu produto ou para o teu serviço, o que que vai acontecer? O cliente vai desistir. E aí esse é o momento da verdade, mesmo que ele tenha construído uma experiência ou mesmo que ele tenha construído uma imagem boa. Uma percepção boa, né? Uma daquele serviço, ou seja, que alguém tenha dito para ele o boca a boca que era ótimo, né? Que é, ele, ele tem uma necessidade, vai comprar, ou então porque ele teve uma experiência anterior e aí volta a comprar, ou então porque a comunicação da empresa foi boa. Né? Se nesse momento da verdade, ou seja, ele entrar no site e o site for difícil, não for amigável, vai, bota na, na lixeira e a lixeira apaga, ele não consegue, ele vai dali construir uma imagem ruim né? e vai trazer aí essa gestão da experiência, que é a comparação entre o que ele pensou, as expectativas, e o que ele efetivamente recebeu, vai ser negativa. Tá certo? Então, o momento da verdade é todo ponto de interação, seja físico, seja pela internet, seja pelo Instagram, seja pelo site, da forma que for. Se naquele momento, por isso, não é o momento da verdade, se naquele momento a experiência dele não for boa, né? A avaliação também será ruim, tá bom? E a jornada do cliente é o que a gente é, é, vai avaliar. Quando a gente fala da experiência do cliente. Né? A jornada do cliente conta a história do cliente a partir da visão do cliente e das interações com a marca. A gente diz que é, a gente, quando fala da jornada do cliente, a gente vai mapear as expectativas, as experiências dele e a satisfação. Ou seja, quando a gente fala de é, é, quando a gente fala de experiência do cliente... Ferramentas para a gente medir é a jornada do cliente, né? Então você vai fazer lá uma pesquisa você vai para saber qual, é, é, quantas vezes você já entrou em contato com a empresa, quais foram os pontos de contato com a empresa, o que você achou, o atendimento foi bom, você recebeu no prazo. Então, isso é o que a gente chama de jornada do cliente. Mapear a jornada do cliente significa ma mapear toda a relação do cliente com a tua empresa. Porque é assim que você vai avaliar, né, exatamente a relação entre aquela expectativa que ele criou e aquilo que ele efetivamente recebeu. E aí você tem como gerenciar essa experiência do cliente a partir desse mapeamento da jornada do cliente. São é Conceitos, gente, são termos que a gente usa no marketing, né? Eu, claro, que eu tô fazendo um resumo breve do que seria importante, mas o que é, vai nos fazer fixar mesmo é ou são as questões, tá bom? Então, assim, eu tô fazendo pinceladas de conceitos importantes que está relacionado à qualidade do serviço. E a qualidade do serviço tem a ver com a expectativa que o cliente está gerando que ele vai avaliar naqueles aspectos que a gente viu da tabela da, da, da tabela César, tá certo? E tem a ver com o que ele percebe como recebido. E aí você vai, né, a partir desse instrumento que a gente chama de jornada do cliente, mapear essa jornada para entender, por exemplo, por que um cliente é um desertor, é um detrator, ou então um cliente é Fiel a gente, tá certo? Então, são instrumentos, são ferramentas que as organizações utilizam hoje né, para estar tá avaliando o cliente e buscando né, é, novos clientes ou manter os clientes antigos. Deixa eu fazer só mais uma observação para você entender porque que o marketing se preocupa tanto com isso, porque, segundo o Kotler, a gente gasta cinco vezes mais para conquistar um novo cliente. Do que manter um cliente existente. Porque para a gente conquistar um cliente, a gente vai ter que tirar ele de alguém. E quando um cliente, sobretudo no que se refere a serviço, né, ele está satisfeito com aquele serviço, ele dificilmente troca de serviço. E manter um cliente, né, ou seja, você manter dentro dos padrões, atendendo as expectativas, sai mais barato do que buscar um cliente novo, ou seja, tirar um cliente da concorrência. Entendeu? Então, por isso que a gente hoje se preocupa com mapear a jornada, por é, levantar as expectativas do cliente, por fazer pesquisa né, de satisfação para saber o nível de fidelização e o nível de detração ou, ou de deserção daquele cliente. Por quê? Porque você manter um cliente não é simples, mas conquistar um cliente novo. É mais difícil ainda, sobretudo quando a gente fala de serviço, porque né, serviço, como ele tem essa intangibilidade, né? Que a gente não consegue é, é, ter acesso antes do serviço acontecer, né? Então a gente tende a se manter fiel a um serviço que atendeu às nossas condições. Então, tirar um cliente de uma outra empresa é muito mais caro e muito mais difícil. De boa Falei um bocado de coisinha solta, mas eu acho que deu para gente, pelo menos, entender. Vamos ver se a gente consegue responder as questões, tá bom? Vem para cá. Questões bem atuais, bem atuais, para a gente poder responder. Pode ser, gente? Vamos lá. Vamos fixar isso, vamos deixar isso, né, bem é, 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 presinho, bem concreto na cabeça da gente, para gente poder gabaritar. Olha para cá a questão número um. Uma questão agora, né, Ban e Sul. O NPS, ou seja, a pesquisa né, que a gente vai fazer para avaliar o nível de fidelização, é uma pesquisa na qual o cliente informa o nível de indicação do banco para amigos ou conhecidos, em um índice de 0 a 10. Falamos disso, não foi? No índice de 0 a 10. Esse tipo de pesquisa é utilizado para. Avaliar os gerentes mais qualificados, inclusive ele diz aqui, né? Uma pesquisa na qual o cliente informa o nível de indicação do banco para amigos ou conhecidos, né? Então ele pergunta: para que, que a gente vai utilizar essa pesquisa? Para avaliar os gerentes mais qualificados, para incentivar o empreendedorismo interno nas agências, para medir o grau de fidelização dos clientes, para monitorar o atendimento em tempo real. Ou para premiar as agências mais adequadas por região? O que, que vocês acham, hein? Qual a resposta que vocês marcariam para essa essa questão? Qual seria a resposta? É para avaliar o gerente? Se aqui ele está dizendo que a gente que é uma pesquisa para você avaliar o cliente, o que que o cliente achou? Jamais, né, gente? Então incentivar o empreendedorismo interno, medir o grau de fidelidade dos nossos clientes. Né? Então a gente vai medir, como a gente falou ali, né? de 0 a 6, 7, 8 e a, o 9, 10. Né? Que aí a gente vai dizer se o cliente é um cliente fiel ou se é um cliente que não está interessado no nosso produto ou no nosso serviço. Beleza, gente, tá de boa. Inclusive, a gente é, é, existe assim, ó. Só pra você entender: existe uma tabela que fala assim: ó: que o NPS de 91 a 100 significa o cliente encantado. Porque o NPS é exatamente a diferença entre. Tá aqui, ó. Cadê? Peraí, deixa eu mostrar. O NPS. É exatamente a diferença, vê se eu coloquei aqui. Sim, entre a diferença entre os clientes promotores e os clientes detratores. Não obstante, os neutros não entrarem, certo? E aí, se a gente tem um NPS, volta para cá, de 91 a 100, que é a diferença, o cliente está encantado. Se a gente tem um NPS, segunda tabela, de 76, eu acho que é de 76 a 90, nós vamos ter um cliente. Nós vamos ter uma avaliação de excelência. Se a gente tiver de 51 a 75, 75, nós vamos ter um serviço de qualidade. Se a gente tiver de 1 a 50, aí a coisa pegou, né? Precisamos de aperfeiçoamento. Isso é uma tabela da da, da, da pesquisa, tá? E se a gente tiver, né, esse dia assim, esse esse dia aperfeiçoamento é a situação mais crítica, claro, da organização. Qual é a melhor situação segundo os estudiosos? É essa aqui, claro. Que encantado a gente não vai ter, né, sempre isso, né? O ideal que tivesse, mas uma boa situação para a empresa. É receber aí uma, a diferença entre o cliente que né, é nosso cliente fiel e aquele cliente que é desertor. A, a nossa relação, ficar entre 76 e 90, é uma relação de excelência, tá bom? Então, isso você detalha e aprofunda nos cursos teóricos. Mas não, não pedir essa informação nessa questão, né? Não, não tem nenhuma. É, pelo menos pelo que eu olhei aqui, não tinha nenhuma questão. Mas é interessante que a gente saiba, tá bom? Então, vem para cá. Segunda questão: a gestão da experiência do cliente está intrinsecamente ligada ao entendimento a respeito do trajeto que o cliente percorre em canais presenciais e remotos. Fechou? A atividade que permite compreender em qual canal o cliente prefere ser atendido. E levantar possíveis falhas que estejam ocorrendo nesses canais de atendimento é fundamental para que sejam identificadas as melhorias necessárias. Tal atividade é denominada: olha, veja, ele está trabalhando a gestão da experiência do cliente, beleza? E aí que está medindo exatamente todos os pontos de interação e tudo que o cliente tem aí de acesso à nossa organização, ou seja, todo o trajeto percorrido pelo cliente. E aí ele vem para cá, a atividade que permite compreender em qual, em qual canal o cliente prefere ser atendido e levantar possíveis falhas que estejam ocorrendo nesses canais de atendimento. É fundamental para que sejam identificadas as, melhores, as melhorias necessárias. Qual é a atividade que faz com que a gente compreenda qual canal o cliente prefere ser atendido, gente? Qual é a atividade? mapeamento da jornada do cliente, levantamento de incidentes chaves, marketing de relacionamento indireto. O que é isso, hein? Marketing de relacionamento de indireto. Eu conheço marketing de relacionamento e relacionamento direto, mas não indireto. Processo de planejamento estrutural. O que é isso? Processo de planejamento estrutural. A Grand Rio inventou, não foi? Maximização organizacional integrada ele usou as palavrinhas do bem né integrada processo de planejamento marketing relacionamento mas saiu inventando outras coisas levantamento de incidentes chaves né o que, que são incidentes chaves problemas o que, que permite com que a gente mapeie a jornada do cliente Ou oh, respondi o que que permite com que a gente né mapeie a experiência do cliente exatamente o fenômeno da Jornada do cliente. Porque a jornada do cliente é exatamente o meio que a gente tem para saber todos os pontos de contato relacionados aí com o nosso cliente. Tá fechado, gente? Tá de boa? Tá tranquilo? Beleza, então vamos embora. Próxima questão, terceira. Olha lá. Uma característica do atendimento bancário que interfere decisivamente na percepção dos clientes. É a inseparabilidade, cuja importância se manifesta no fato de que o prestador de serviço é o serviço, exatamente. O prestador é o serviço, ou a máquina, né? não importa, você só, você não consegue separar o serviço do prestador. Sendo assim, para administrar corretamente essa característica, o agente comercial deve estar preparado para... Ou seja, a gente acabou de dizer né, né o que, que a gente poderia fazer para administrar a perecibilidade, a intangibilidade, não foi isso que a gente falou? A variabilidade. E para a gente administrar a inseparabilidade? O que, que a gente vai fazer? Vem pra cá. Letra A. Assumir totalmente os fatos que ocorrem em sua agência. O que, que vocês acham? Isso é para a gente poder, né? Trabalhar a inseparabilidade, assumir totalmente os fatos que ocorrem em sua agência. Se você está atendendo alguém, né? E aí você vai assumir tudo, tem nada a ver, né, gente? Né? O agente comercial, ele vai assumir tudo porque é a, a inseparabilidade do serviço. Ele pode assumir o que ele fez, mas assumir totalmente os fatos que ocorrem na agência, não, né? completar o estoque pleno dos serviços prestados como é que ele vai completar estoque de serviços prestados se o serviço não pode ser estocado ha! C compreender seus próprios benefícios e anseios os seus os seus benefícios ou benefício do cliente. Se ele, na realidade, está oferecendo, ele está prestando serviço e não há como separar. Então, para que você possa gerenciar essa inseparabilidade, você tem que fazer o quê? Entender os seus próprios benefícios de orientar os clientes na escolha de produtos adequados. Já estão marcando, né? Boa! Exatamente! Porque, na realidade, você é orientando antes você tem dizendo olha não faça assim faça assado já que o cliente não tem como é, ver mas você tem como passar todas as informações para que na hora que você estiver fazendo o serviço né, ele não tome uma surpresa já que ele cria já que é ótimo né? já que ele criou uma expectativa e se você não der a ele, ou seja, se a percepção de qualidade dele não estiver alinhada com a expectativa, você vai ser mal avaliado, tá bom? E aí, isso é mapear a jornada do cliente e mapear a experiência do cliente, tá bom? Então, é isso que a gente tem aqui. Então, na verdade, você tem que orientar o cliente sobre né, tudo que vai ter ali com relação àquele produto, porque na hora que estiver fazendo, não tem o que fazer. <laughs> ou seja, não tem como separar. E tornar tangíveis os serviços ofertados aos clientes. Como é que você vai tornar tangível? Isso tem, aliás, isso tem a ver com a tangibilidade, oferece, olhar para a aparência daquele serviço, tá bom? É, exato, o perfeito. O cliente tem que ter o serviço adequado ao perfil dele. Então, você, para poder trabalhar a inseparabilidade, você tem que trazer todas as, as características né, do serviço que ele vai ter. Né, para que ele possa perceber qualidade ali naquilo que você está fazendo. A quarta dizia o seguinte, o agente comercial pode e deve, por meios próprios, medir a qualidade da prestação dos serviços bancários. Ao o agente comercial, ele pode medir a qualidade da prestação de serviços bancários. Como é que ele vai medir a qualidade? Ao analisar as necessidades e os desejos dos seus clientes, vou ler todas, b investigar os meios pelos quais seus clientes acessam as contas c pesquisar os principais concorrentes de sua agência d questionar os clientes sobre a satisfação com o seu atendimento e ressaltar as características principais dos produtos oferecidos como que o agente comercial vai avaliar ele vai medir a qualidade da prestação de serviço dele Analisando as necessidades do cliente, não. Aí ele analisando as necessidades, ele não está avaliando a qualidade da prestação do serviço. né? Ele está avaliando qual a necessidade para poder entregar um serviço. Então, isso aqui não. Investigar os meios pelos quais seu cliente acessa as contas e é a jornada do cliente. Né? A jornada do cliente. Né, vai trazer informações acerca do cliente, mas não vai estar tá medindo a qualidade. Você pode trabalhar a gestão da experiência, mas se você mesmo for medir a qualidade, não dá, né? Se Pesquisar os principais concorrentes da sua agência. Tem, na verdade, a sua agência tem concorrente. E a letra D, que é questionar os clientes sobre a satisfação com o seu atendimento. O que, que vocês acham, gente? Não, analisar as necessidades e os desejos dos clientes. Né? veja você quer avaliar ó veja só o agente comercial pode e deve por meios próprios medir a qualidade da prestação do serviço bancário como que ele vai fazer por meio próprio ele vai analisar as necessidades e os desejos ele quer avaliar a prestação do serviço então quando você é para avaliar a necessidade e o desejo do cliente isso é antes porque quando você está avaliando a qualidade da prestação do serviço, quer dizer que você já prestou o serviço. Então você está avaliando a qualidade na prestação do serviço. Agora, antes, você vai avaliar a necessidade e o desejo. Porque aí, a partir da necessidade e desejo, você vai prestar um atendimento. E aí você vai perguntar: Gostou do meu atendimento? Sim. Mas nesse momento, você está medindo a qualidade da prestação. Ou seja, já houve a prestação. Então, só tem um jeito. Perguntar a ele o que, que ele achou. Você pode fazer, você já deve ter feito isso, né? Ao atendimento, ao serviço, olha, a senhora vai receber uma pesquisa de opinião, a senhora pode me avaliar, pra gente é muito importante. E aí ele vai receber essa avaliação. Ou seja, você pode questionar ou você mandar uma pesquisa de opinião para que a pessoa possa responder. Então, presta atenção no comando da questão, né? Você vai medir por meios próprios a qualidade. E analisar as necessidades e os desejos não é medir a qualidade do serviço, é antes da qualidade do serviço, tá bom? E a letra E é ressaltar as características principais dos produtos oferecidos, né? Na verdade, você está falando de prestação de serviço. E ressaltar as características principais dos produtos oferecidos não é avaliar a qualidade da prestação de serviço. É você, antes mesmo de você trabalhar o serviço, você vai trazer essas características para que você possa. Né, para que você possa efetivamente depois avaliar. Beleza, gente? De boa. Então, letra D é a resposta. Mais uma, ó, gente. Mais uma questão. Vocês estão vendo quanto desse assunto cai em prova. E quantas coisas estão meio misturadas. Experiência, jornada, né? Percepção do cliente, qualidade. Até porque a, a percepção tem a ver com a qualidade. Bom, tudo misturado. Vem para cá. Quinta questão. Vamos lá. As propagandas de um determinado banco falam de atendimento de alta qualidade e produtos financeiros que atendam a todas as necessidades dos clientes. As propagandas de um determinado banco falam de atendimento de alta qualidade e produtos financeiros que atendam a todas as necessidades do cliente. Ou seja, ele fala de atendimento de qualidade e os produtos que atendam às necessidades. O banco investiu muito em equipamentos e no treinamento dos funcionários de forma que a entrega do serviço de alta qualidade é esperada por todos os diretores da instituição. A entrega de alta qualidade. Com base no triângulo de serviços, o momento da verdade, quando ocorre a interação entre o cliente e a organização e o serviço é produzido e consumido, está relacionado a qual marketing? Vocês ouviram? Vocês viram? Com base no triângulo de serviços. Beth, o que é o triângulo de serviços, Beth? Me explica aí o que é esse triângulo de serviços que você não falou sobre o triângulo de serviços. Gente, o triângulo de serviços, na realidade, é o seguinte: as empresas. Na verdade, essa questão você não precisava nem saber o que era triângulo de serviços. Certo? Porque o que ele quer. No momento da verdade, que é o ponto de interação, e ele explica o que é, né? O serviço produzido e consumido está ligado a qual marketing? É isso que ele quer. Simples assim a resposta. Mas eu vou trazer o que é o triângulo de serviço para vocês, tá? Não precisava, mas é bom que a gente saiba. O que é o triângulo do serviço, gente? O triângulo do serviço, na realidade, é uma avaliação. Né, que é, foi feita e que apontou né, quais as características, eu vou até deixar anotado aqui, quais as características comuns nas empresas, características comuns em empresas, em empresas, vou escrever direitinho, em empresas reconhecidas como sendo de excelência, como de excelência em serviços. Excelência em serviços, certo? E aí, quais eram esses pilares do triângulo, né? Vamos dizer assim: e aí, ó, a ideia é que a, a organização tenha sistemas, tenha estratégias e tenha pessoas. E aí, aqui tá o cliente: esse é o triângulo de serviços, aqui é o cliente. As organizações que tinham uma visão estratégica, uma, uma a organização que tinha pessoas bem treinadas e capacitadas, e a organização que tinha sistemas voltados para o cliente, foram consideradas organizações né, que atuavam com excelência em serviços. Isso é o Triângulo em serviço. Então, quando a organização tinha um, um, ferramentas estratégicas para atuar, ferramentas estratégicas que a gente viu aqui, né? Que tipo de ferramenta, que tipo de estratégia ela adota para poder conquistar o cliente? Tá certo? É, e aí, publicidade, propaganda, pode ser comunicação, pode ser gatilhos, pode ser toda forma. Estratégias utilizadas para que ela possa conquistar o cliente. Sistemas, gente. Sistemas que possibilitem essa interação com o cliente, facilitando a interação com o cliente e pessoas que prestem um bom atendimento. Esse tripé que a gente chama de triângulo de serviços, né? Quando é, é e inclusive, um afeta o outro, né? Por isso que é triângulo, porque se um for ruim, acaba fazendo o triângulo girar, né? E essas três situações foram avaliadas por empresas as empresas que tinham desculpa essas três essas três pilares, né, foram avaliadas como empresas que tinham excelência no atendimento de serviços, tá certo? Então, coincidência ou não, né, passou-se a tratar isso como sendo o triângulo de serviços que leva à qualidade de serviço. Então, se você tiver pessoas treinadas, se você tiver estratégias de marketing para você conquistar o cliente, e se você tiver sistemas, sistemas informatizados, sistemas organizacionais que permitam o cliente acessar com facilidade as informações, né, isso foram essas, essas três condições foi que levaram a, as empresas a serem bem avaliadas em excelência. Beleza? Entendemos isso? Então guarda essa informação. Não é o que essa questão está questionando, mas é bom que a gente saiba, porque se a Cesgra Rio já colocou, pode colocar na nossa prova também e questionar o triângulo de serviço, tá? Mas o que interessa é o quê? O que interessa é que ela colocou, vem para cá. O momento da verdade ocorre com a interação entre o cliente e a organização né? e o serviço é produzido. Ou seja, né? essa interação precisa de pessoas, que aí é o atendimento. Precisa da estratégia, né? você ter estratégia para poder o cliente interagir e você ter sistemas amigáveis que permitam essa interação, tá certo? E aí é, ele pergunta, né, é, o serviço está relacionado a que tipo de marketing? Marketing interno? Minha gente, o marketing interno é o window marketing, é o marketing com os teus funcionários. Ele está falando da avaliação do cliente. Aqui, okay, quando ocorre interação entre o cliente e a organização. E o serviço é produzido e consumido está relacionado a que tipo de marketing? O marketing interno é o marketing com o cliente, né? O marketing externo na realidade é um marketing que você vai fazer com a comunicação para fora do cliente. Não tem nada a ver, né, com o que a gente chama de interação. É o marketing que você vai levar aquela informação para o teu ambiente. Dimensional não tem nada a ver, né? O marketing dimensional, cadê, de show, peraí. Deixa eu pegar a canetinha que tá aparecendo aqui a, a borrachinha, peraí. aí. Tá bugando, tá bugando. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. O marketing dimensional, poxa, deixa eu ver agora. Foi. O marketing dimensional, o marketing de não existe, ou seja, gente, nós estamos falando de quem? Nós estamos falando do marketing Interativo, que é exatamente o marketing, né? Responsável pela interação, né? Que tá dentro ali de, uns, de um dos pilares do marketing holístico, de certa forma, né? Que aí a gente vai trabalhar, né? O marketing interno, marketing integrado, marketing de desempenho, né? E é, falando aqui do marketing interativo, como sendo o marketing né, responsável aí por interagir com todos os clientes, tá certo? Que é exatamente para medir a jornada do cliente, né? Que a gente diz aqui, cadê? Né? Oh, que aí a gente vai trabalhar o momento da verdade, que a gente vai trabalhar a jornada do cliente e aí a gente tem aí os vários das várias formas de trabalhar o marketing e aí esse marketing é o marketing interativo. Aí só se você olhar aqui, ó, oh, deixa eu mostrar só uma coisinha para vocês, ó, oh, aqui quando a gente falou, ó, oh, momentos da verdade ocorre quando o cliente entra em contato e interage com algum aspecto da organização e forma uma opinião acerca da qualidade, ou seja, o marketing interativo tá certo? Então, marketing interativo é a forma de interação, né, do cliente com a organização e é uma forma de avaliação aí, né, dentro do momento da verdade, que é o momento de interação do cliente com a organização. Exatamente. Marketing interativo. Sexta questão. Visando a melhorar a qualidade dos serviços prestados nas agências sob sua direção, o diretor de atendimento de um banco contratou um consultor. Ele queria avaliar a qualidade dos serviços prestados. Após realizar visitas a todas as agências desse banco, o consultor verificou que os funcionários estavam trabalhando em sintonia, o que demonstrava que o treinamento era correto e o atendimento do pessoal da recepção, dos caixas e dos gerentes era cordial e atencioso. Alguns clientes que apresentavam necessidades específicas eram tratados de maneira individualizada. Os clientes que apresentavam necessidades específicas eram tratadas de maneira individualizada. Os clientes estavam satisfeitos e afirmavam que as promessas que constavam nos anúncios do banco eram entregues nessas agências. Boa, boa, boa. E aí vem. Entretanto, foi observado que o estado de conservação de todas as agências era ruim, a climatização era inadequada e os equipamentos de autoatendimento apresentavam defeitos constantemente. Nesse caso, o consultor apontou problemas com a dimensão da qualidade de serviço denominada. E aí, minha gente, empatia, tangibilidade, segurança confiabilidade e responsi responsividade. E aí, ó, vamos começar, empatia. É ser atento, ser atencioso, se colocar no lugar do outro, né? isso, isso não é isso? Isso na empatia. Então pra cá, ó, quando ele diz aqui, ó, alguns clientes que apresentaram necessidades específicas eram tratados de maneira individualizada. Aqui nós temos a empatia. Beleza? É tangibilidade. Tem a ver com quê? Ó, ele quer o problema. Vamos ver. Segurança tem a ver com a confiança e tem a ver com a firmeza no trato com o cliente. Vamos ver o que, que ele diz aqui. Alguns clientes, apesar de 155, eram tratados de maneira individualizada. Os clientes estavam satisfeitos e afirmavam que as promessas que constavam nos anúncios do banco eram entregues. Ora, se as promessas eram entregues, tem confiabilidade nessa agência. Cadê? Confiabilidade. Cumprir. O prometido, certo? Responsividade, prontidão e rapidez, beleza? Empatia, que é essa capacidade de se colocar no um lugar do outro, ter atenção individualizada. E o que, que faltou, gente? A conservação das agências era ruim, a climatização era inadequada e os equipamentos de autoatendimento apresentavam defeitos constantemente. Ou seja, nós tínhamos um problema de Qual era o problema que a gente tinha? Qual era o problema que a gente tinha? Era um problema de tangibilidade, galera. Por que tangibilidade? Porque tem a ver com a aparência. Tem a ver com a aparência, né? Tem a ver com a aparência. Tá certo? Nós vimos aqui a tabela cervical né? tangibilidade tem a ver com a aparência, ou seja, com a ordem, com a organização dos equipamentos, tudo isso. Então não é letra C, C ele está pedindo o problema, ele tá pedindo o problema, qual é o problema? O estado de conservação das agências, a climatização que era inadequada, olha pra cá, os equipamentos de autoatendimento apresentavam defeitos... Ou seja, isso estava né, relacionado aos aspectos tangíveis e não aos aspectos de segurança. A segurança está aqui, ó. Cadê? Segurança, ó. Afirmava que os pro as promessas que constavam nos anúncios do banco eram entregues. A segurança é aqui. Né? A, a, a seg não, entregues, né? É confiança e firmeza. Aqui é cumprir comprometido. Deixa eu ver se tem mais para cima. Verificou que os funcionários estavam trabalhando em sintonia, que demonstrava que o treinamento era correto e o atendimento pessoal da recepção dos cargadores era cordial e atencioso. Aqui tem a ver com empatia, mas aí cordial e atencioso também tem a ver com a questão da, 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 da segurança, né? ou seja, você prestar um atendimento com firmeza, com confiança. Tá certo? Exatamente. Veja, não, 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 vamos lá, gente. Ó, oh, vamos prestar atenção. Isso aqui é o que tem de bom. Após realizar visitas a todas as agências desse banco, o consultor Lê a questão. O consultor verificou que os funcionários estavam trabalhando em sintonia, o que demonstrava que o treinamento era correto. Beleza, treinamento correto. E o atendimento do pessoal da recepção dos caches dos gerentes era cordial e atencioso. Ou seja, ele estava trabalhando com confiança, com firmeza, era cordial, era atencioso, era com empatia, né, com atenção. Alguns clientes que apresentavam necessidades específicas eram tratados de maneira individualizada, aqui é empatia mesmo. Os clientes estavam satisfeitos e afirmavam que as promessas que constavam nos anúncios do banco eram entregues nessas agências, ou seja, cumprir comprometido. Aqui eu tenho confiabilidade, aqui eu tenho confiabilidade, eu estou cumprindo o comprometido, certo? E aqui, vem para cá. Entretanto, foi observado que o estado de conservação de todas as agências era ruim. A climatização, gente, isso, climatização tá fora climatização tem a ver com os aspectos tangíveis. Os equipamentos de autoatendimento tem a ver com os aspectos tangíveis. Tá certo exatamente. Isso aqui é instalação. Pega aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, ó. Vem pra cá. Tabela cervical de boa. Olha aqui, ó. Aparência, itens tangíveis, equipamentos modernos, instalações agradáveis, funcionários bem apresentáveis. Tá vendo? Confiabilidade, cumpriu o comprometido. A empatia, atendimento individualizado, atento e interessado no cliente. Tá vendo? A responsividade, rapidez e prontidão. Tem que saber isso, Beth, tem que saber isso. Se não souber, não vai, né, responder. Vocês viram que essa questão, deixa eu passar rápido. Essa questão número 6 que tá aqui, ó, Banco da Amazônia, não é isso? Olha aí. Banco da Amazônia. Uma questão exatamente. a o problema era com a parte tangível e não com a parte intangível. Cadê? Com a parte tangível, ou seja, com a aparência, com os equipamentos, com, né, todo equipamento, a bagunça, a desordem que estava ali colocada. Certo? De boa na lagoa, dominado, gente. Tranquilo, favorável, tá de boa. Tão me ouvindo? Então, ó, é o que eu disse. Isso aqui é só um, um é um aperitivo do que a gente tem que saber para a gente poder gabaritar aí as nossas questões, tá certo? Então vamos embora, vamos estudar, vamos pegar esse material. Tem um material completo aí na, na plataforma de estratégia. Você que vai fazer concurso, tenha certeza que essas é, informações são importantíssimas para você poder gabaritar. De boa! Tranquilo? Dominado? Então, simbora, simbora no caminho da nossa aprovação! pessoal, vocês estão me ouvindo? Minha tela travou. Vocês estão vendo que eu tô olhando para baixo? <laughs> Por isso que eu não entrei, gente. Eu tenho que tirar o sinal aqui para destravar. Que bom, Renata, tá me ouvindo? Queria que vocês estivesse me ouvindo. Eu tô tentando falar com o pessoal, mas não tô conseguindo, né? Vai ter outro bloco, era para ter. Ó, tão vendo que tá travado? Vocês estão me ouvindo? Minha tela travou. Vocês estão vendo que eu tô olhando para baixo. <laughs> Bom, eu acho que era para ter outro bloco. Falta ainda a parte de marketing digital. Mas como travou tudo aqui, eu tô achando que é a internet que só tá saindo o som. Eu fico devendo essa para vocês. Tá certo? É, exato. O som tá ok. Mas o, o... O... Não tem... Tá travada a tela. Eu tenho que desligar aqui para poder voltar. Deixa eu ver se eu consigo falar com o operador. Desculpa, gente. Eu acho que é a internet que tá... Travando tudo aqui, tá bom? Exata, a imagem tá travada, viu? Já volto, viu? Tô só explicando. <laughs> pois é, que pena. Agora a gente ia ver exatamente a parte de digital que era top das galáxias e tinha pouquinhas questões. Mas eu volto, viu? Daqui a pouco. Peraí. Desculpem, né? Não sei qual é o problema, mas vamos descobrir qual é o problema, né? Estamos aqui. Deixa eu pedir uma coisa para vocês. Eu vou. Obrigada, Josimar. Vamos fazer o seguinte: eu vou ficar devendo esse bloco e o próximo. Vou falar com o pessoal de estratégia que a gente volta. Né, trazendo aí essa, esses dois blocos tem um bloco de marketing digital e tem um bloco de vendas e a gente faz uma aula mais curtinha pode ser deixa eu organizar isso aqui obrigada viu minha gente desculpa aí os inconvenientes mas é como a gente disse né os equipamentos eles têm vida própria não somos nós né e aí faz parte mas eu depois eu volto eu anuncio lá no telegram não deixa de nos seguir que eu aviso lá no telegram para a gente continuar Tratando ainda desses assuntos, já que não deu para a gente terminar. Tivemos que fazer várias interrupções aí, tá bom? Beijo, obrigada, Renata, obrigada, pessoal, obrigada, Renato. Eu vou é, pa, ter que parar, infelizmente, a gente tem ainda. Uh, deixa eu ver quanto tempo cinco minutos também, né? Mas era é rapidinho marca digital. Mas deixa para outra vez, que aí a gente faz com calma, que eu também fico meio agitada quando essas coisas não dão certo. Aí fica ruim a aula, né? Tá bom? Cheiro no coração, simbora, simbora, rumbora. E continua no, nos estudos, tá gente? Porque é assim que vocês vão chegar lá. Vai sair o edital e vocês, né, com essa aula, mais as aulas de estratégia, vocês vão estar pre preparados. A hora é agora para você ser concursado, tá bom? Tchau, fica com Deus. Tchau, tchau.